Ya va a iniciar, ¿eh? ¿Inicio yo, Ariel? Sí, inicia usted. Buah. Listo, puedes iniciar. Hola, ¿qué tal? Buenos días. Les damos la más cordial bienvenida a este evento sobre archivemática. Nos da mucho gusto haber conjuntado a un número importante de panelistas. Soy Micaela Chávez, directora de la Biblioteca Daniel Cosío Villegas, y voy a hacer una introducción sobre el evento. Hablar de preservación digital me trae muchas cosas a la memoria. Pensaba en este entusiasmo con el cual emprendimos en las bibliotecas muchos proyectos digitales cuando tuvimos la tecnología del disco compacto y nos entusiasmamos mucho para que diversos proyectos estuvieran en estos formatos. Nos emocionaba ver que el catálogo total de la biblioteca podría estar contenido en un disco compacto. Y así muchas instituciones, no solo en México, sino en el resto de América Latina e Iberoamérica, emprendieron este tipo de proyectos que más adelante nos dimos cuenta no tenían un sustento tecnológico y que desafortunadamente se han perdido en el tiempo. Ahora, con las acciones de forensica digital, tal vez sea posible rescatar algunos de ellos. Otros han migrado a un formato digital más estable ahora con estas nuevas tecnologías. Sin embargo, lo que vemos en el panorama, por lo menos lo que yo veo en México, es todavía iniciativas institucionales y gubernamentales de proyectos digitales que no consideran la preservación y que corren el riesgo de perderse, ya que muchos de ellos suponen que digitalizar es conservar los materiales físicos y dar acceso, y no consideran ni la cantidad de recursos que debe invertirse en infraestructura para el almacenamiento, y menos se considera la preservación. Por esta razón es importante ocuparnos de la preservación digital hoy en día en la práctica, más allá del discurso o la teoría, y de que emprendamos esos procesos de manera acompañada y colaborativa. En la Biblioteca Daniel Cosío Villegas iniciamos hace más de 10 años nuestros proyectos digitales. Cuando se definió el ecosistema digital de la biblioteca, fue importante el planteamiento de Alberto Martínez como coordinador de innovación digital sobre la necesidad de incorporar los procesos de preservación. Natalie Bauer, que estuvo con nosotros un tiempo, hizo los primeros acercamientos a la solución más adecuada, y con la incorporación de Arien González como bibliotecaria de preservación digital, estamos usando archivemática de manera estable desde marzo del 2020. Junto con la implementación del sistema Access to Memory, ATOM, para la gestión de archivos. Estamos comenzando a utilizar estos dos sistemas de manera integrada y archivemática nos ha permitido comenzar a generar nuestros paquetes de preservación a largo plazo. Comenzar a trabajar sobre nuestras colecciones digitales realizando procesos de identificación de formatos de generación de metadatos en premix. En otras palabras, archivemática nos ha permitido comenzar a trabajar en la preservación digital basándonos en el cumplimiento de normas, especialmente OAIS, METS y PREMIS, sin invertir una cantidad de recursos financieros en la adquisición de un sistema y con la garantía de cumplimiento de un alto nivel de estandarización. Esperamos que después de este encuentro podamos potenciar aún más nuestros procesos y experiencias mejor acompañadas. Hemos iniciado a la par de la preservación de los proyectos digitales un programa institucional de preservación para salvaguardar los archivos digitales de las distintas unidades de apoyo del Colegio de México, publicaciones, educación digital y cómputo, así como los datos de investigación producidos por los profesores investigadores. En este contexto, es fundamental la cooperación entre instituciones y la disponibilidad de un software abierto como archivemática, que es un medio para un fin, no es el fin en sí mismo. El fin es lograr la preservación de nuestros acervos digitales. Los procesos de preservación digital son muy complejos,
relativamente nuevos, costosos, no son del conocimiento de la mayoría de los especialistas que trabajan en las bibliotecas y los archivos, no hay suficiente labor de formación en nuestro continente aún, por tanto, todo lo que se haga en esa dirección es importante. El objetivo de este encuentro, como lo planteó Arien González, es conocer más experiencias latinoamericanas y lograr que otras instituciones se sumen para colaborar en su desarrollo y adaptación de Archivemática. La convocatoria de este evento estuvo dirigida a personas que utilizan Archivemática en la práctica. Es por eso que el número de participantes es limitado. Pequeño aún, pero es fundamental estimular que estas personas se conozcan, interactúen, intercambien y colaboren. Nuestro objetivo fundamental es comenzar a conectar, a crear relaciones entre las personas que usan Archivemática en la región. No es tanto hacer un evento formal, muy protocolar, sino comenzar a conectar realmente a la gente en la práctica. Al ser un software libre, la conexión entre la comunidad que lo utiliza es muy importante porque permite ponernos de acuerdo para emprender desarrollos del software que sean necesarios para nuestras prácticas, consultar dudas, recibir ayuda cuando tenemos problemas de funcionamiento, conocer nuevos desarrollos, etc. Como podemos ver en el programa, la representación de Brasil es numerosa y agradecemos a Miguel Ángel Mardero haber conjuntado a los panelistas que nos expondrán sus experiencias. Brasil es el país que más usuarios de Archivemática tiene. Lo que tenemos es una simple representación porque no daría tiempo en 2 días tenerlos a todos. La experiencia de ellos como país, de la cual va a hablar Mardero, es muy importante y además muy interesante. El panorama del resto de América Latina no es igual. Falta mucho trabajo por hacer. Nuestro agradecimiento por apoyarnos en el desarrollo de este evento a Sara Romkin, quien dirige el desarrollo de Archivemática, con quien queremos mantener el contacto a partir de este encuentro para el logro de otros objetivos. Agradecemos también a David Flores, David Leija y Ana Yuri, quien ha conjuntado desde la UNAM el Grupo de Preservación Digital a nivel de México y reúne a todos los interesados en el tema. A Daniel Flores, el conferencista que abrirá el evento mañana, quien es un gran promotor de Archivemática en la región, trabajando por sí solo o con la Asociación Latinoamericana de Archivos. David Leija, en su calidad de presidente de la Asociación Iberoamericana de Preservación Digital, también ha sido un importante apoyo para este evento. Esperamos que este sea el inicio de una amplia cooperación entre las instituciones y colegas de América Latina y América Latina. Bienvenidos al evento. Gracias. Buenos días. Muchas gracias a nuestra directora, Micaela Chávez, por estas palabras de bienvenida. Tenemos ya en la sala, pero como asistente, a nuestra primera conferencista, Sara Ronke. Nos preguntamos si ella nos escucha. Sara, ¿tú nos escuchas? Porque estás como asistente y no como panelista. Hola. Hello. Bueno, can you sí, can podemos you hear escucharte. Me? Sí, yes. Podemos. Yes. We can hear you. Oh, I wonderful. Wonder if you, okay, you have to some slides to share? I do. Yes. Okay. I don't see a way of sharing though. Okay, because you have entered to the event as assistant, and you cannot share your screen as assistant. So you have to enter as a panelista. Okay. We have now our organizer trying to do something to fix this. Okay, thank you. In the meantime, I'm going to present some aspects of the program. Entonces, aprovechamos en lo que nuestro organizador hace algo para que Sara pueda compartir su pantalla para conversar acerca del programa en general. Primero, quisiera agradecer a todos si los puede, que están... Si te la puede pasar por correo, Arien, o a Francisco. Ok. Y la proyecta. Sara, could you send your presentation to my email? Yes.
Okay. Thank you. Muchas gracias a todos los que estamos conectados como asistentes. Muchas gracias a todos los que están conectados a través de YouTube para escuchar nuestras sesiones. Pueden también hacer preguntas y participar. Estará nuestro organizador Francisco Mejía, a quien también agradecemos la preparación de estas jornadas. Estará leyendo esos mensajes y transmitiéndolos para los panelistas. Bueno, el primer día, como ustedes ven, tenemos una conferencia de Sarah Ronke, una persona que quienes trabajamos con Archivmatica todos sabemos la importancia que tiene en su desarrollo. Después tendremos unas sesiones de lujo, podríamos decir, porque son especificaciones del uso de Archivmatica por parte de usuarios que están en un nivel bastante avanzado, en el nivel más avanzado que tiene nuestro continente, en Brasil. Son siete presentaciones las que fue posible aunar aquí y van a estar presididas, moderadas, por Miguel Ángel Mardero. Ustedes saben que es el coordinador de la Red Brasileña de Servicios de Preservación Digital, una red muy importante que ha hecho mucho, que está haciendo mucho en la formación para la preservación digital y coordinando los esfuerzos, ya no solo a nivel de Brasil, sino a nivel de toda América Latina. Todo el continente está participando de las actividades de la red cariniana. Ese es el programa que tenemos para el día de hoy. Esperamos tener la oportunidad de poder discutir, de poder hacer preguntas, de poder participar. Tenemos suficiente tiempo en el programa coordinado para eso. Es lo más importante que podríamos hacer, además de escucharnos, conocernos, coordinarnos para futuros trabajos. Esa es nuestra mayor aspiración con este encuentro. Va a estar compartiendo conmigo el seguimiento al evento la doctora Mayra Mena, que es la que dirige el proyecto de fondos y colecciones especiales de la biblioteca Daniel Cosío Villegas, que está también echando adelante el proyecto de utilizar el Atom acá. Es un dúo que queremos poner a funcionar pronto, Archivmatica y Atom, o sea que cuando no esté yo dándole seguimiento estará Mayra. Entonces, acabo de recibir la conferencia. Frank, ¿qué hago con ella? ¿Te la paso? Si quieres, o puedes tú compartirla. Te paso Yo creo que mejor te la paso, no voy a hacer que... Diana Frank. Okay. Ya está. Tampoco es posible tener una imagen de los asistentes, Frank. Si encienden su cámara, sí. Ah, okay. Sarah. Yes. You want to turn on your camera or you prefer to? I don't think I'm able to do that either. Or I don't see a way to do that. I sent you the slides. I sent you a Google Docs link, and I also downloaded them as a PowerPoint and sent as an attachment. Okay. I wonder if you have this because probably you have only Linux in your computer. That is correct. Okay. That happens in WebEx when you have only Linux in the computer. Mm-hmm. I think so. So we are waiting. Frank, let us know that your presentation is ready to be shown.
Ya la estamos viendo, Arín. Sí, perfecto. ¿Así sería suficiente, Frank, o esperamos algo más? Así está bien. Okay, Sara, take the floor. Okay. Thank you very much. Thank you, and thank you for being so flexible to give me another option to give you these slides. I'm very pleased to be speaking with you all today. Thank you so much for the invitation. We're so honored and really bolstered by the support for Archivematica and ATOM that comes from Latin America and the Southern Hemisphere in general. We're just so pleased to know that there's such support and interest from your area of the world. I want to apologize for, I feel a little silly giving you a presentation in English because we have many Spanish speakers on our staff actually, but they're all a little shy. So I asked around, but they decided that they wanted me to speak to you anyway, despite me speaking in the wrong language. If you could go to the next slide, please. So before I begin speaking, I just want to acknowledge the land where I live and where I work from. And this is also the land on which I grew up. So it's known to settlers such as myself as Nova Scotia, but it's been known as from time immemorial as Mi'kma'ki by the Mi'kmaq people who are the original inhabitants of this land. And it is traditional and unceded land of the Mi'kmaq. And I'd like to also acknowledge the treaties of peace and friendship that were signed in the 18th century between the British Crown and the Mi'kmaq, which did not cede land or natural resources from the Mi'kmaq, but promoted living in cooperation with one another. So that's where I am at and where I am from. Next slide, please. So the presentation that I'm going to give today is going to talk about Archivematica in the five organizational stages of digital preservation, which was discussed and laid out by Nancy McGovern and Anne Kenny in an article in 2003. And I'll talk more about why I've chosen that framework in a moment. But before I get into it, just a little bit of history of the timeline of the Archivematica project I thought would be helpful. And this is really the timeline of Archivematica, mainly in terms of it as a piece of technology, as a software product. Some people don't know this, but Archivematica originally was envisioned to be sort of a back end to ICA ATOM, which some of you may be familiar with as ATOM or Access to Memory, its predecessor application. So the founder of our company, Peter Van Garderen, he was doing a lot of digital preservation consulting work back in the around 2007, 2008, and started to hear from more and more archivists that they needed a tool set to be able to perform the functions of digital preservation. So he had this idea that he was already well into developing ICA ATOM, so he thought maybe it could be sort of an all-in-one product and do digital preservation in the back end. So this thing that he called Qubit OAIS was developed, but then pretty quickly decoupled from ICA ATOM as Peter and the rest of the development team at the time recognized that digital preservation was a much bigger problem than just a sort of a back end to a description system. So it was renamed Archivematica at that time in 2008. The first public release of Archivematica came largely out of funding from the City of Vancouver Archives VanDocs project. And I'm going to talk a little bit more about that project in a couple of slides. The 1.0 version of Archivematica was released in 2013.
And now the current version is actually, it's 113.1 is the current release of Archivematica. So there's been a number of iterations since then. It's still largely recognizable from the 1.0 version, which is why we haven't moved to a 2.0 or moved to a different, you know, product name or anything like that, because although it's, you know, been changed and enhanced and maintained in many ways, it's still kind of, the user interface wouldn't look so unfamiliar to you if you went back to the earlier versions of Archivematica. The idea of a web-based dashboard that assists you in doing digital preservation workflows is still very much the model that Archivematica follows. Next slide, please. So this is an introduction, this slide, to the five organizational stages of digital preservation. And as I mentioned, this is a paper that was written by Nancy McGovern and Ann Kenny in 2003. It's very interesting to go and revisit this paper, and we use it, we refer to it quite frequently at Artifactual Systems. This is a framework in which we think about our work and our software and think about our relationship to people who use Archivematica and Atom quite a bit. So just a little bit from the paper, they say the stages of organizational response can be assessed through such factors as the scope of an organization's digital collections and the resources, personnel, technology, and funding available to identify, manage, and make them accessible. Key indicators of digital preservation responsiveness characterize each of the five stages and will be addressed below. So we're going to go through each of the five stages in this slide presentation as well. These are generally grouped in the following three categories: policy and planning, technological infrastructure, and content and use. The reason why we talk about this framework is it helps us frame our work in the very domain-specific ways that we've always been a very domain-driven project, the Archivematica project. We want to remain in the domain of digital preservation and talk the language of people who are doing this practice. It helps us relate to our user community in this very tangible way, and I hope it kind of helps you relate to what we do as software developers as well. So in the following slides, I'm going to be exploring the five stages, but also exploring digital preservation, kind of replacing it with software or system sustainability, and also talk a little bit about where Archivematica has been involved in the context of each of these stages throughout the Archivematica user community and Artifactual clients. Next slide, please. So the first stage is acknowledge, which in the paper they describe as understanding that digital preservation is a local concern. Archivematica grew out of exactly this. There was acknowledgement by a growing number of practitioners that they needed to tackle digital preservation, but didn't know how. And that's where Peter came in. That's where Peter Van Garderen began to analyze this problem from the point of view of both a consultant and an archivist and a software developer. He was hearing from a lot of people, you know we need to be taking action on digital preservation. We can't put it off much longer. We just don't know how to get started. And what he saw out in the world of software solutions were a lot of individual tools to do to solve individual problems. So lots of open source tools that a person could download and install and use for things like file format identification or file validation or metadata extraction and so on, but nothing that really tied all of these tools together into one cohesive workflow and also capture the metadata from the tools in a standards compliant way. So that was really the acknowledgement of the problem in the digital preservation sphere was really where Archivematica had its beginning. In terms of software sustainability,
and the maintainability of Archivematica as a piece of software. I think Artifactual Systems has always taken ownership of this, but it's certainly come to the forefront more as time has gone on. As time has marched on and, you know, obviously software practices change and languages evolve and so on, and we're somewhat holden to the state of the platforms and the languages that we've chosen. And because Archivematica does bundle together so many other open source tools as part of its workflow, we do need to consider the need for keeping those tools up to date, making sure that we're installing recent versions and so on. So we've always kind of taken ownership of this. I think in the early stages, it was easier to see Archivematica as a bit more of a project, which I'll get to in the next slide. But as we've gone on, we've acknowledged more and more and been a bit more proactive about keeping the software sustainable and up to date. Next slide, please. So the stage two is ACT. And in the paper, they describe this as initiating digital preservation projects. So again, this is really tied to Archivematica's origins. They were in fact project-based. The VanDocs project at the City of Vancouver Archives was a grant-based funding initiative. This was partially around, just before, I don't know if you remember, it was a very big deal to us up here in Canada that the Winter Olympics in 2010 were held in Vancouver. And part of the city's bid to host the Olympics was to say that the records of the Olympics would be maintained by the city archives. And of course, like obviously in the year 2010, much of the material being generated by the Olympic Committee was born digital. So they knew that they were going to need to tackle this from a digital preservation point of view. It wouldn't just be a, you know, standard transfer of boxes of records to the archives. So the City Archives was very proactive in working with Peter and with Artifactual Systems to say, by the time the records start coming to us, we need to be prepared. And that's what the VanDocs project was kind of all about. There were also other early adopters of Archivematica, and that was often a very project-based approach for them as well. You know, they'd maybe say to their funders, to their administrators at their, largely this was in university environments, we want to start doing digital preservation, we'd like to adopt this new tool, give it a pilot, and so on. And lots of users start this way as well. In the paper, they describe this phase is usually the shortest in duration as the inadequacy of this approach becomes apparent when the projects end. And I'm sure many of you are familiar with that phenomenon as well. We've certainly seen it in our user community and in our clients at Artifactual in a number of ways that it's a great start to pilot Archivematica or to do a pilot project with any digital preservation system, but you need to be planning further ahead into the future. For software sustainability, you could classify many of our efforts as projects, a dependency upgrade or a process change or so on. And so we undertake those manner of projects sort of all the time. I do wish that, I do sometimes wish that we were a bit more measured in our approach to these things, but it is what it is. We take the time when we have the time to increase the maintainability of Archivematica, and sometimes that's a bit of more of a project-based approach. An example from recent development is our project to upgrade to a newer version currently supported version of Python. So we were on an outdated version that wasn't supported any longer. It takes development work to move the software along to be able to run in the new version of Python. So we undertook a project that took us quite a number of months to get ourselves there. Next slide, please. Stage three is consolidate.
So this is described as segueing from projects to programs. Reaching stage three demonstrates some level of organizational commitment to the development of a digital preservation program, but each organization will eventually need to decide if it will build, buy, or outsource its digital archives. So I see, from what I see, both in the community and in our client base at Artifactual, many ongoing users of Archivematica have reached this stage. And that includes clients or not of Artifactual, as well as people who use a hosted version of Archivematica, either through Artifactual systems or through other vendors and other providers, or if they host it themselves on premise. So many times, once you've piloted Archivematica and you kind of know what you're doing and you know what your goals are, then that is often the time when you sort of move into a more, at Artifactual, we tend to call this in production. So sometimes we'll talk about our clients as being in production or not. So if they're not yet in production, they're probably still in stage two, they're testing. If they're in production, then they're preserving content through their Archivematica pipelines and creating AIPs that they consider to be intended for long-term preservation. In terms of software sustainability, I would say that organizational changes at Artifactual have represented sort of a consolidation of resources to maintaining our open source software projects. So I've been with Artifactual for a number of years now, 7 going on 8 years, and we've changed and grown quite a bit, which is very exciting, but also as a small company that's devoted to sustainability, we want to grow ourselves at a sustainable rate as well. So we're not really interested in startup culture where you suddenly double your employee base overnight and take on all kinds of both excitement but also risk. We're more of a slow grower kind of company. We have grown. When I started with the company, we were about 16 people. Now we're close to 30, close to double the number of people. And in recent years, we've organized ourselves into business units in ways that we can meet our client needs and also address the needs of the open source projects. So the team that I work on is called the Software and Architecture Development Team. And we have the specific mandate to consider all of the development and support work in the frame of the open source projects. So, making sure that we're doing things in a way that we can still be providing releases to the public and to the community, making sure dependencies are kept up to date, that the software is maintainable and documented, and all of that stuff that basically most of the stuff that is community facing rather than client facing. Next slide, please. So stage four is institutionalized. So that's incorporating into the larger environment. So in Archivematica users, I see this in users who have scaled Archivematica across their organization, bringing in other departments, including IT. So maybe your Archivematica, you started in your archives, but then you expanded it to your university library and you got university IT involved, and they're assisting in maintaining your servers or so on, or your storage. And also, some users we see develop systems for intaking records or digital objects from across the institution as well. So we see that sometimes, you may not, typically, we don't see institutions rolling out the use of Archivematica across like the entire university, for example. You don't have, your professors and data scientists opening up Archivematica to preserve the content that they need, but you might be considering ways to get their content into your Archivematica pipeline. So developing applications for the transfer of materials as part
of your overall records management or data management and digital preservation systems. I would also consider Archivematica users who have undertaken assessments for TRAC, for the Trusted Digital Repository audits. That's mentioned specifically in Nancy and Anne's article, because of course then TRAC was developing and quite new, so I think the article was part of sort of promoting the use of TRAC. Nowadays there's other assessments that one could undertake as well. You could be comparing your Archivematica and your digital preservation use more generally to the rapid assessment model from DPC or from the NDSA levels of digital preservation. So there's a number of different ways that you can sort of assess your use and do self-assessment. And I consider that part of institutionalization as well. In Archivematica's sustainability, institutionalization might mean more involvement from across the Archivematica community. We already have, obviously, lots of involvement from across Artifactual as a business, but Archivematica is more than merely those of us who happen to be employed by Artifactual systems. So there's the whole community of users and developers, people who want to submit code to the Archivematica repos and so on, and involving across more of the Archivematica community might in some ways represent further institutionalization. If you look at Archivematica as an institution rather than Artifactual systems as an institution. Next slide, please. Stage five is externalize. So embracing inter-institutional collaboration and dependencies. So I see this in Archivematica users who collaborate via consortium or shared services, and also those who share their experiences across each other. So all of you here, all of the people who met last week at Archivematica Con, the first conference of Archivematica users, generally those who meet regularly for regional user groups or user forums. I say meet, of course, nowadays, and mostly in the online sense, since most of us are still not traveling so much and working from home and so on. But it's all of those connections and sharing your experiences is certainly a way to externalize your digital preservation practice to other institutions and to gain knowledge from others as well. In software sustainability, I think of this as embracing and involving ourselves in community-driven initiatives. So part of maintenance of any software system is keeping it relevant and up to date. Sometimes people don't think of that as part of maintenance, but it really is. We know that that is an important aspect of developing a digital preservation system. We want to know what are people out there in the field talking about? What are they, new resources or new standards or specifications are of interest? Involving ourselves in those and being aware of those is part of our externalization. Also, collaborating with other service providers. Occasionally, people are surprised to learn that Artifactual is quite involved with a number of different service providers that are not Artifactual. You might think that we would think of other vendors merely as competition, but that's a real wasted opportunity. And one of the really great things about working in the open source world instead of the proprietary world is that you can collaborate with those service providers as well. It's all part of Archivematica having a healthy ecosystem and being used and supported in many different options in many different ways. We think it's all great. next slide, please. So I just want to acknowledge that, I've gone through these five stages of organization, and I've looked at it really through the sustainability or maintenance lens for Archivematica.
But there's other ways that you could look at it as well. What stage is Archivematica in terms of its community and development, in terms of its relevance to the problems of digital preservation, in terms of its usability or accessibility, in terms of its, for lack of a better word, pluggability, the ability to use it within a broader ecosystem of software, and to have it have handshakes or plugins with other applications. So there's lots of ways that you can be evaluating, I guess, Archivematica's development over time. I use the maintenance and sustainability a bit because that's my bias. It's quite literally my job to address these concerns. So that's a lot of what I look at. But of course, I want to acknowledge that there's many other ways that you can look at this as well. Next slide, please. Another useful frame to look at Archivematica and its development and the involvement of different parties over time is something that's called Conway's Law. So Melvin Conway was a software developer, and in the an early one, obviously in 1967, he wrote that he kind of came up with this theory that organizations which design systems are constrained to produce designs which are copies of the communication structures of these organizations. Apparently at the time when he wrote this, he was somewhat criticized because he didn't provide proof. He didn't provide any metrics to show this, but there have been successful attempts to prove this out, which I'll talk about a little bit in a minute. But basically the adage that Conway was putting forward was that whatever the communication structure is in the developers and the delivery team, the development team, whoever's involved in producing the software system, it will reflect the communication within that team. So if you have a highly structured group of teams in silos from each other that don't talk to each other at all, that will produce a different type of software than teams that are more loosely organized and have a lot of communication between them and so on. And it's neither trying to imply that one is good and one is bad. It's just kind of stating a way of being that, there are circumstances under which having relatively discrete aspects of software that don't intermingle too much with other parts is not necessarily a bad thing. And there's times when more free-flowing communication between components is more important. Next slide, please. So I've been thinking quite a bit about Archivematica and Conway's Law, and I've been kind of thinking about it in terms of open source projects. So there's an article that by some researchers published by the Harvard Business School, where they looked at what they called the mirroring hypothesis, which is the theory that the communication structure would be a mirror of how the software systems were built. And they grouped these into tightly and loosely coupled. So tightly coupled ones being sort of very typically top-down style management in the workplace, and loosely more exemplified by open source projects. So open source development, which is distributed sort of voluntarily. And they came up with by their measurements, which I confess are fairly complicated. If you read the article, you might need to be more of a computer science type than I am to fully understand everything. But one of their conclusions was that comparing the open source projects that were first private and then became open sourced, so taking the same software project and comparing it as sort of a before and after, they showed that
tightly coupled organizations build systems with higher propagation costs, while loosely coupled organization systems build systems with a lower propagation cost. And propagation cost is the percent of code that's affected when another random piece of code is changed. So what they were saying is in a tightly coupled more typically proprietary software or those that are developed in ways where there's not a high level of communication between teams. They wrote code that would be more easily broken by any given change. So a more loosely coupled system has more flexibility, and there's less likelihood of creating a breaking change by changing one component. So this gave me thoughts about which one is Archivematica. Where do we fit in? Next slide, please. So I think Archivematica is quite interesting and maybe a little bit different than some of the open source projects, for example, that this article looked at. So there's in the Archivematica sphere of contribution, there's funding. So there's a contribution of funds, there's contribution of analysis, of code and experience. And all of these can be contributed to the Archivematica community through staff of Artifactual or non-staff. And they can be funded externally from Artifactual or internally. So while we've made Archivematica an open source system, it is also pretty tightly controlled by Artifactual systems relative to other open source projects. So we very much act, for better or for worse, as gatekeepers to the project. You can fork Archivematica's code and develop your own, and that's absolutely fine. But if you want something to be integrated back into the open source project and to be used by others, then you need to communicate with us. Not unheard of, but it's also not the only way that open source projects can be managed. So I think Conway's Law is very interesting to think of in this context. And it's also very interesting to think about Archivematica in the externalized stage across the entire community and universe of Archivematica users. And what are the benefits and what are the drawbacks of the system as we are maintaining it now. So next slide, please. These are some ideas that we've been working with at Artifactual Systems and have been sort of influencing our kind of current course that we feel we've set Archivematica on. So we do believe that Archivematica as an open source project should be usable within other products. So the way that different institutions use Archivematica can and will be different, and that should be fine. So we want to have more modularity to lower that propagation cost, I guess. So we want people to be able to swap out a component in favor of another component as that makes more sense for them. So we've done some recent and future experiments in making Archivematica, I guess you could say, adjacent products that are more modular. I meant to add links in the slide. I will do that and get them distributed to you so that you can follow links through to explore some of these projects if you're interested. But we've recently developed something that we're calling Enduro, which is a kind of a workflow management
system, more of a swap in for the automation tools. If anybody is familiar with the suite of automation tools that were used with the Archivematica project, A3M is a strictly ape making application. I'm sorry, I'm just going to mute myself for a moment and close my office door. There's just a little background noise here. Sorry about that. I'm back. The A3M is an ape producing. It's basically taking just the ape making capability of Archivematica and just making a command line application that just does that. Ape scan is something that some of our team members have been exploring for reporting. So any of these things we could have integrated. Workflow development or reporting or a more simple way to make apes, any of that could have been integrated into Archivematica directly, but we made a conscious choice to make modular applications instead that we think have the potential to contribute to new frameworks in the future. We also have recognized somewhat that at Artifactual, we failed to realize some potential that lies in the Atom user segments. And we think that being more modular instead of less is the way to address this. We have a potential of a wealth of experience of team members and community members who have been using Atom and would like to know more about that and know more about where Atom and Archivematica's functionality can overlap and where use can be made from components that could work with either product. And we're trying to use a more product-driven or value-driven mindset to chart a future course for Archivematica. So we're looking more and more at trying to understand better for ourselves what produces value for Archivematica users and base our development decisions more on that and less on what are we able to sell, basically. Like, what is somebody willing to pay us to develop next is becoming less and less the way that we're thinking about Archivematica development. And now I'll go to my final slide, please. So in conclusion, what I see is that our user community has gone from acknowledgement to externalize, and that's just something that's extremely gratifying for all of us who have been working on the Archivematica project for a number of years to see the community recognizing digital preservation as a problem and being able to provide them with a tool that kind of brings them through the organizational stages of digital preservation. In terms of software sustainability, I'd give us at least a 3 out of 5. We've gone from acknowledgement to consolidate and have a way forward for more institutionalization and externalization. We cannot promote sustainability for either our software or our users in monolithic ways. We want to be able to promote the kind of flexibility that a more modular approach would deliver, and that value can be delivered while technology comes and goes. And we have a hope for the future that that we'll be able to deliver on that kind of vision. So thank you very much. I don't know if you want to do a time for questions. Thank you very much, very, very much, Sara. Muchas gracias, Sara. Ha sido una presentación muy interesante para todos nuestros asistentes, tanto aquellos que están pensando aún, valorando la opción de Archivematica para utilizarlo como software para preservación en sus instituciones, como para aquellos usuarios avanzados que hemos tenido un
un panorama interesante del futuro, de los caminos futuros que Acasmática puede tomar. Estos análisis de sostenibilidad son fundamentales dentro del campo de la preservación digital. No hay posibilidad de hacer preservación digital sin estar todo el tiempo evaluando la sostenibilidad de las herramientas y las soluciones que estamos empleando. Tenemos a nuestro organizador Frank a cargo de las preguntas que puedan estar apareciendo por YouTube. Y bueno, dentro de los panelistas, los participantes, también podríamos tener preguntas interesantes. Por favor, si alguien quiere En YouTube participar. No hay nada, ¿eh? Ok. Si alguno de los participantes, panelistas, quiere hacer alguna pregunta. Okay, so it's been very interesting for us, your presentation. I will say in Spanish that interesting for both kind of the majority of the users we have here. The majority of the users, or not users yet, the people who are attending to this encounter, to this event, are people who are evaluating, so they are yet making their assessment and testing the program. It's going to be very interesting for them, your presentation, because gave them a landscape of sustainability of the program and kind of a path of Acasmática for the future. Also, it's been a very interesting presentation for participants that are more advanced in the use of the system, that using the system from the three stage and in advance, because it gives us an important picture of the future path of the development of Acasmática. Thank you very much. I want to ask again if there is any question. Quiero preguntarle otra vez si tienen alguna pregunta para Sara. No. Okay. Thank you again. I think it's good if there is no question and debate. If we take perdón, yo creo que sería bueno, si no hay preguntas y debates, que tomáramos entonces un pequeño receso hasta las 11:15. No sé qué dicen ustedes, qué piensa Mardero. Por mí podemos continuar. Bueno, podemos continuar avanzando entonces. Sí, sí. Okay. Sara, thank you very much. We're going to continue to the next presentation of Miguel Ángel Mardero. Sí. Okay. Hola. Bueno, no sé, ¿ya puedo comenzar? Sí, por favor. Sí, bueno, entonces voy a intentar compartir mi pantalla. Ok, vamos a ver si sale todo bien. No sé qué es, si se están viendo. Está bien. Sí, pero creo que tengo que hacer un cambio de tela, porque le estoy pasando una tela que no es. Espérame. Tengo que cambiar la tela para la otra. Poco nada, sí. Pantallados. Ok. Ahora sí, creo que ya se va a poder ver. Perfecto. Sí, muy bien. Bueno, pues muchas gracias y buenas tardes a todos. Les hablo aquí desde Brasilia, Brasil. Aquí estamos mis amigos y colegas del Instituto Brasileño de Información en Ciencia y Tecnología. Y queríamos agradecer por la invitación y también decirles que para nosotros es una buena oportunidad para compartir experiencias y decirles que todo mundo necesita de todo mundo, ¿verdad?
Entonces, mi presentación esta mañana en México y esta tarde aquí en Brasil es sobre la visión que podríamos decir que tenemos en Brasil sobre el uso de la chivemática, ¿sí? Mi nombre es Miguel Ángel Mardo Arellano, soy coordinador de la Red Brasileña de Preservación Vegetal Carineana del Instituto Brasileño de Información en Ciencia y Tecnología. Entonces, yo les voy a presentar más o menos lo que pensamos o lo que pensamos aquí dentro del instituto, ¿sí? A ver, vamos a ver si puedo cambiar la tela. Creo que sí. Ahora sí, sí se ve, ¿verdad? Ajá. Bueno, entonces, esta sería la primera tela, la cual está hablando sobre la parte de la preservación digital, lo que nosotros consideramos que sería la preservación digital, ¿no? Se puede decir que la preservación digital tiene que ver con los contenidos digitales, ¿no? Que ellos necesitan pasar por actividades que garanticen la accesibilidad, almacenamiento a largo plazo y la interpretación de su contenido cuando eso sea necesario. La implementación de las normas sobre el uso de técnicas digitales también es un factor muy importante para los proyectos de preservación digital. Y nosotros también tenemos que poner esas normas a disposición en la tarea de la preservación a largo plazo. Son mecanismos que permiten el almacenamiento en repositorios digitales de datos confiables, asegurando la continuidad de sus contenidos. En México hay un buen glosario de preservación archivística en la cual nos está diciendo que la preservación documental digital es a la vez un objetivo y un resultado. Como objetivo, preservación es el aseguramiento a largo plazo de la permanencia y acceso del contenido de documentos digitales confiables a lo largo del tiempo y de las tecnologías. Al aplicar la conservación y lograr este objetivo, se obtiene como resultado, o se logra, la preservación de los materiales, y esto es, se obtiene la protección del contenido intelectual de materiales, datos, documentos o archivos. Nosotros para la preservación digital, como ustedes vieron, necesitamos de herramientas. Y las herramientas son soluciones propias o comerciales dirigidas a diferentes segmentos de clientes y necesidades de preservación. Existe para eso ya un nuevo mercado que está orientado para bibliotecas, archivos, museos, servicios en nube. Y nosotros ahora, en este momento, como estamos aquí, tratando es del archivemática, así le llamamos, que en realidad vino en un buen momento en el cual la preservación digital ya estaba siendo discutida bastante en América Latina y que en el caso del Brasil se estaba también ya comenzando a conformarse algunas ideas para lo que serían los elementos necesarios para ese tipo de herramienta. Como les digo, la tecnología, la infraestructura técnica y la seguridad son factores importantes para cualquier trabajo de preservación digital. El uso inadecuado de esas herramientas de gestión documental puede llevar a la pérdida de registros de relevancia impar, resultando en lagunas en los acervos archivísticos. Entonces, nosotros tenemos una doble responsabilidad de aplicar herramientas y al mismo tiempo de cuidar de su buen funcionamiento y de que ellas traigan un resultado positivo para las instituciones. Más habemos repositoria, como se dice en latín, ¿sí? Habemos repositorios. Y los repositorios, como ustedes saben, comenzaron hace 20 años, así, en su nombre, repositorios, ¿no? Y nosotros sabemos que ellos son un concepto que, como requisito de archivo, surgió recientemente como una solución para el archivo permanente. También el repositorio digital es un entorno para almacenar y gestionar materiales digitales. Este entorno consiste en una solución computarizada en la que los materiales se capturan, almacenan, conservan y se acceden. En el caso del área de archivos, los repositorios confiables fue una de las cosas que se adoptaron ya desde el inicio también, porque ellos tendrían que tener no apenas el caso de acceso, mas también algunos otros atributos que eran necesarios. Por ejemplo, el cumplimiento del OAIS, del modelo OAIS, la responsabilidad administrativa que marcara ese tipo de trabajo, la viabilidad organizacional que nos ayudara a que fuera una realidad, ¿no? en las organizaciones, una sostenibilidad financiera posible y de fácil logro dentro de las instituciones, una aptitud tecnológica y procedimental, o sea, algo que se tiene dentro de las instituciones en las cuales se da valor al tipo de infraestructura que es necesaria para su cumplimiento. Y también algo que todo el mundo sabe también, que es la parte de los sistemas de seguridad aplicados a esos softwares o a esas herramientas.
Y por último, una responsabilidad de procesado. Procesar en todos los elementos, en todas las partes que forman un funcionamiento adecuado de un repositorio confiable. Entonces, nosotros ya estamos dentro de ese tipo de realidad, ¿sí? Gracias a eso. Aquí en Brasil aún existe una gran distancia entre los presupuestos, las propuestas de iniciativas internacionales de preservación digital que surgen, como nosotros vimos, muchas instituciones usan Archivemática en el exterior, tal vez no tienen los problemas que nosotros tenemos, ¿sí? En el caso de la parte más económica. Y en el caso en Brasil, por ejemplo, nosotros tenemos una necesidad también porque existe una insuficiencia de recursos y también tenemos algo que sufrimos todos, también que es la inadecuada planificación de las prácticas para permitir el acceso a largo plazo. Entonces, aún no hay una realidad en el sentido de que planes de preservación están realmente dando resultados. En el Brasil también nosotros tenemos, gracias al Archivo Nacional, ¿sí?, algunas directrices, algunas normas, algunas formas que nos dan la idea, ¿sí?, para poder implementar esos repositorios digitales confiables. Aquí tenemos, por ejemplo, el caso del guía o las directrices para la implementación de repositorios archivísticos digitales confiables del Archivo Nacional, y eso ha sido uno de los documentos fundamentales para la creación de la aplicación de la Archivemática en muchos archivos. Ahora yo les hablo de parte del IBICTI, de mi institución, en el cual nosotros tenemos esa misión también, ese trabajo de ofrecer una serie de alternativas para que las instituciones brasileñas puedan recopilar, almacenar y promover el acceso a contenidos seleccionados a través de copias autorizadas. O sea, es un papel de una institución de información en un país latinoamericano en el cual se trata de llevar, de investigar, de hacer el estudio de los elementos de todas las herramientas y los ambientes necesarios para el buen funcionamiento de sistemas de información y repasar ofrecer esas alternativas a las instituciones de información en el país. Dentro del IBICTI tenemos la red cariniana, que el compromiso que tenemos dentro de ella, que se apliquen políticas orientadas a la preservación del patrimonio digital, se haga un llamado a los sectores públicos y privados involucrados en la producción y en la protección especial de documentos en formato digital, a que se realicen esfuerzos para que se asegure su preservación y acceso continuo, condición fundamental, ¿para qué? Para la democratización de la información en el país y para la preservación de la memoria digital nacional. En el Brasil también nosotros tenemos ese compromiso, el IBICTI asumió eso también, de diseminar las mejores prácticas, las mejores formas de gestión del ciclo de vida de las colecciones digitales y de la disponibilidad de la información científica y tecnológica a largo plazo. El objetivo, por ejemplo, de la red cariniana está centrado en ese cumplimiento de todos los requisitos funcionales que permitan la preservación y la custodia efectiva de las colecciones digitales del país. Nosotros tenemos un programa brasileño de preservación digital, en ese sentido, acompañando lo que Sara estaba explicándonos, existe sí unas fases, las 5 etapas organizacionales de la preservación digital. Podemos decir que nos estamos ya en esa tercera, en la cual nosotros estamos intentando hacer que se implementen políticas de preservación digital en las instituciones de enseñanza e investigación en Brasil, así como la participación en proyectos institucionales para la preservación de colecciones analógicas, desde la digitalización hasta su almacenamiento seguro en repositorios digitales. Desde 2016 o 2015, Brasil ya trabaja con Archivemática en el sentido de hacer la prospección, el estudio y el repase de esa herramienta para las instituciones. En 2016 publicamos aquí en el Instituto el guía de usuario de Archivemática, una de las primeras versiones también de guías como hubo en España y en otros países. Este guía fue publicado y está disponible en Internet. Tal vez ahora se pueda usar otra versión más actualizada, pero en ese sentido lo queríamos mostrar porque fue algo que nos llevó a lo que ahora realmente se está haciendo ya en una forma más de modelo, ¿sí? Dentro del IBICTI tenemos ahora un equipo que se trabaja con el estudio de un modelo de preservación digital para la implementación de repositorios archivísticos confiables. Todo eso basado en normas, en padrones y en las posibilidades que software como Archivemática y Atom nos están pudiendo facilitar.
Entonces, para decirles así en conclusión, ¿no? Hay muchas instituciones, aquí yo les coloco unas de las que están presentes, son las que no están, pero que sabemos que están usando Archivemática en Brasil. Son experiencias de diferentes formas de adaptación de ese, del software, pero en realidad ellos están bastante preocupados con entender elementos muy específicos del software, como vamos a ver ahora después de esta exposición, que algunos de ellos que están aquí presentes les van a explicar mejor. ¿Sí? Pues sería eso mi parte, no sé, Micaela y Ariel, les agradezco por esta oportunidad. Aquí están nuestros contactos y muchas gracias. No, no sé si Micaela desee decir alguna cuestión. Nosotros te agradecemos a ti, Mardero, por todo, no solo por esta participación, sino todo ese trabajo que nosotros sabemos que tú has estado haciendo y que ha estado haciendo la red que tú coordinas. Es algo admirable y sabemos que es enorme. Esto, no sé si quiera el Micaela decir algo o el público. No, bueno, pues solo reiterar el agradecimiento y pues nuestro deseo, como lo había dicho al principio, de incrementar la colaboración y ver de qué manera podemos ir adelante en este ejercicio de preservación digital que implica tanto para todos, ¿no? Cuando alguien habla de esos paquetes de preservación digital, yo me imagino las cápsulas del tiempo que estamos dejando en las bibliotecas con pues el mayor deseo de que en el futuro nuestra información pueda seguir siendo utilizada. Muchas gracias y aquí seguimos. Ya, hasta luego. Ya hemos conversado con Miguel sobre punto de continuidad de esta relación para aplicar logs en nuestra biblioteca. Queremos aprender de la experiencia que ellos han tenido, que ha sido también extraordinaria el uso de logs. Y esto nos alienta mucho porque no tenemos en nuestro continente y en nuestros espacios, no tenemos muchas personas a quien preguntarle. Y aquí tenemos a una de ellas. O sea, hagámosle preguntas a Miguel Ángel Mardero. ¿El público tiene alguna pregunta? Por no, YouTube, hoy no. Han amanecido. Sí, sí, Frank. No, no hay ninguna pregunta en YouTube. Han amanecido discretos nuestros participantes. Quieren manifestarse. Sí. Yo creo que estoy compartiendo mi tela. No sé cómo la puedo quitar. Sí, sabe. Okay. Ya, lo lograste. Sí. Discúlpeme. No hay problema. Hasta pronto. Estamos aquí. ¿Pasamos a la mesa o tomamos un receso? ¿Qué piensan? Momento democrático. ¿Qué creen? ¿Qué quieren hacer? Bueno, yo de mi parte no habría problema. Si continuamos para hacerlo más ágil y ver quién puede estar, tal vez no estén todos, pero yo tengo aquí la lista. Podríamos llamarlos, ¿sí? Claro. Claro, por favor. Adelante. Bueno, pues entonces déjeme volver a mi guión. En mi guión tenía exactamente eso, sería la parte en la cual nosotros mostraríamos algunas de las experiencias que se están realizando aquí en Brasil. Son adaptaciones brasileñas, así les llamábamos. Y en ese caso aquí tenemos instituciones que ya vienen también desde varios años usando la Archivemática. Ellos les van a explicar, mandaron un resumen también en español. No sé si va a haber una disponibilización de eso. Pero también hay preguntas para ellos, ¿no? Nosotros queremos también que sea algo, algo activo, ¿no? Esa participación. Entonces, ¿podemos llamarlos entonces? ¿Sí? ¿Está bien? Sí, claro. ¿Lo llamas tú? ¿Lo llamo yo? Yo los llamo porque ya los conozco y también me van a entender. Ya, perfecto. Si yo los llamo, no sé a quién voy a llamar. Okay.
Bueno, pues entonces vamos a dar seguimiento a esta mesa, a la segunda mesa, ¿no? Sería en realidad, que serían los resúmenes que fueron enviados para el evento en el cual tenemos 7 trabajos con varios autores, son 14 autores que están aquí presentes y los vamos a llamar para que nos cuenten su experiencia sobre el uso de la archivemática. Algunos de esos aspectos son bastante técnicos, pero creo que serán de bastante uso para las personas que escuchen esta presentación más tarde también. Entonces, la primera presentación de hoy es la presentación que cuenta con la presencia de José Joan Guilherme Nogueira Machado de la Fundación Osvaldo Cruz, y junto con él también está Cleomar Huche López, y junto conmigo hicimos un trabajo relacionado con la arquivemática en la parte en la cual se habla de la preservación de documentos audiovisuales, a su evaluación de la aplicabilidad de la archivemática. Entonces, Joan, la palabra es contigo para que puedas hablarnos un poco sobre esa experiencia. ¿Estão me ouvindo? Sí, sí. Bom dia, pessoal do México. Boa tarde aqui no Brasil. Quem nos estiver assistindo aí, uma boa tarde. Eu sei que a gente tem 10 minutos para falar, e eu vou tentar, de forma sintética aí, relatar o que a gente pôde constatar com uns testes realizados com arquivemática, tá? No que tange aí às questões dos documentos arquivísticos audiovisuais, né? Então, em primeiro lugar, eu queria agradecer a organização do evento, ao professor Miguel, queria deixar aqui um agradecimento especial a dois profissionais de tecnologia de informação, o Cleomar Lopes, né, e o Tiago Luna, que foram fundamentais aí para o andamento dos testes. Tá? Bom, então, eu vou falar sobre os testes, um conjunto de testes que nós realizamos, se iniciaram ali em 2018, meados de 2018, e ganharam força a partir de 2019, com o maior entendimento que a gente foi adquirindo do software. Né? A versão que a gente testou com esse conjunto de documentos foi a versão 1.9.1 do arquivemática, tá? E esses testes eles tinham como objetivo fazer essa avaliação de aplicabilidade, né, do uso do arquivemática para esses documentos arquivísticos audiovisuais, né? Bom, eu trabalho na Fundação Oswaldo Cruz, a Fiocruz, uma das maiores instituições de saúde pública, pesquisa em saúde pública do Brasil, né? E faço parte da Vídeo Saúde, que está ligada, vinculada ao Instituto de Comunicação e Informação Científica e Tecnológica em Saúde da Fiocruz. Sou arquivista e tenho aí como missão cuidar do acervo da Vídeo Saúde. Bom, para falar sobre a questão do arquivemática, o trabalho que vai ser apresentado pela nossa companheira Karina Veras, que também faz parte da Fiocruz, ela vai dar uma contextualizada melhor na escolha do software enquanto repositório de preservação pela Fiocruz. Tá? Bom, dentro desse contexto, a gente precisa apresentar rapidamente o que é a Vídeo Saúde, né? A Vídeo Saúde, ela é um serviço vinculado ao Instituto de Comunicação Científica e Tecnológica em Saúde, o ICICT. Ela é uma distribuidora de vídeos e ela também se propõe a ser um polo de guarda, de produção e de difusão e preservação de audiovisuais em saúde. Hoje nós contamos com 9.200 registros no nosso OPAC, no nosso BRAVES, que é o Banco de Recursos Audiovisuais em Saúde, nosso catálogo online. Então são 9.200 registros entre materiais analógicos e digitais. Tá? Deixa eu ajudar aqui, gente, que eu fiz um roteirinho para eu não me perder. Você tem uma apresentação? Ah, sim. Posso compartilhar aqui? Sim, por favor. Achá-la. Estou tentando achar. Abaixo, compartilhar. Ah, tá aqui. Só um instantinho, vamos ver se aparece. Está aparecendo? Sim. Apareceu? Sim, sim. Bom, então esse é o nosso título, os autores desse artigo que o professor Miguel mencionou, que nós publicamos no ano de 2020 a respeito desses testes. Bom, a composição do acervo da Vídeo Saúde, né, ele é um, na verdade, ele é um acervo em que ele possui materiais
documentos, na verdade, arquivísticos audiovisuais, e a gente também possui uma coleção que ela se formou ao longo dos mais de 30 anos da VideoSaúde e que ela reúne vídeos pela temática da saúde pública. Sobre os testes que nós realizamos com o Arquivo Emática foram testes específicos com documentos arquivísticos, audiovisuais, datodigitais. Isso é importante a gente frisar, né? Tem uma gama muito grande dentro dos audiovisuais, então a gente fez o recorte para testar com esses documentos arquivísticos datodigitais. Bom, uma das preocupações que nós tivemos logo de cara, para a gente entender o funcionamento, né, do Arquivo Emática, era como a gente iria propor uma estrutura para os nossos SIP, né, para os nossos pacotes de informações de submissão. A gente se debruçou num grupo de estudo, dentro da Fiocruz, e tentou estabelecer, conseguimos estabelecer, uma estrutura de SIP para que a gente pudesse fazer os testes no Arquivo Emática, né? Essa estrutura ela foi baseada, né, no nosso manual de padrão de metadados da Fiocruz, um instrumento que a Fiocruz produziu. Pode passar o slide? Sim, e também com requisitos baseados no modelo OAS, né? Então, essa estrutura de pacote de informações de submissão foi a estrutura que a gente definiu para poder realizar os testes, né? Então a gente construiu o SIP contendo os arquivos audiovisuais, que seriam as informações de conteúdo, conforme a definição do próprio modelo OAS, junto com o conjunto das PDIs, né, que são as informações de descrição de preservação. Bom, e aí a gente definiu os metadados, né, alguns metadados, alguns o próprio Arquivo Emática ele já trabalha por default, né, o DoublinCore, o METS, o PREMES. Mas na construção dos nossos pacotes, a gente definiu alguns outros metadados complementares para dar uma maior robustez a essas informações de descrição de preservação. Entre os padrões que a gente escolheu, né, dos descritivos, estão aí o DoublinCore e o EAD, né, que é um padrão para descrição arquivística, né, de documentos. Os metadados técnicos nós escolhemos é o PBCore, específico para vídeo, né? E os de preservação, por default, o Arquivo Emática já trabalha com PREMES, e a gente vem estudando o uso do padrão RE-VTMD, do NARA, que é específico para reformatação de materiais analógicos, de fitas de vídeo. E junto das PDIs, a gente também, no nosso pacote de informação de submissão, a gente faz o registro do checksum desses conteúdos. Bom, de uma maneira mais sintética, o que a gente entendeu como uma estrutura para o nosso SIP, para construir os nossos SIPs para os testes, a gente construiu uns dossiês, né? E dentro desses dossiês nós colocamos duas pastas, uma pasta com a nomenclatura Objects, outra pasta com a nomenclatura Metadata. Na pasta Objects vão os arquivos de vídeo em si, né? São as informações de conteúdo. E na pasta Metadata, onde vão as PDIs, né? Vão os arquivos, a planilha CSV com arquivos descritivos sobre os nossos objetos digitais que estão sendo ingestados no Arquivo Emática. Vai um documento XML com uma extração prévia de metadados técnicos desse vídeo, que nós fazemos com a ajuda da ferramenta Media Info, né? A gente sabe que o Arquivo Emática ele dispõe do Media Info, mas a gente achou mais seguro fazer uma extração prévia desses metadados técnicos, né, dos nossos arquivos, além de registrar as somas de verificação, né, com o hash MD5. Bom, uma etapa fundamental também que nós entendemos a partir da ingestão desses documentos arquivísticos audiovisuais no Arquivo Emática foi a análise dos documentos METS do AIP gerado a partir da ingestão desses materiais, né? Então a gente na etapa de verificação dos METS a gente conferia
a completude das informações que nós estávamos trabalhando, tanto as descritivas, técnicas e as próprias de fixidez, e nós conferíamos na estrutura dos maps para os AIP gerados se esses metadados tinham sido inseridos nas suas seções pertinentes dentro dessa estrutura do METS, tá? Isso foi um passo fundamental para a gente entender e para a gente validar essa estrutura de SIP que nós estávamos trabalhando nesse conjunto de testes. Então, a partir dessas análises do METS, dos METS, né, a gente, a partir desse conjunto de testes que a gente realizou, a gente pôde validar a estrutura desses nossos dossiês, na verdade, os nossos SIPs, né? Essa estrutura foi aprovada com o sucesso da exportação desses nossos metadados e da incorporação dos mesmos nas seções pertinentes no METS, tá? Isso foi um passo fundamental. Bom, dito isso, validada a nossa estrutura, né, de SIP, nós começamos a partir do final de 2020, se não me falha a memória, a testar as nossas versões mais atualizadas, a nossa versão mais atualizada do arquivo Emática, né, que nós temos na Fiocruz, que é a 1.12. Então, nós criamos duas instâncias na Fiocruz, uma em ambiente de homologação, para a gente dar uma completude a esses outros testes que nós estamos realizando, né? E a instância do modo produção, onde efetivamente vão ser arquivados os materiais já aprovados, né? Com o fluxo já validado para admissão desses objetos, desses documentos no repositório, né? Bom, sobre as demandas atuais desses testes que a gente vem realizando na versão 1.12, a gente se depara hoje com a necessidade de começar a testar, né, a questão dos metadados de direitos, prêmios. A gente vai precisar começar a pensar na forma de estruturar esses metadados, partindo do princípio que o arquivo Emática também proporciona, através de uma planilha CSV, a gente estabelecer os direitos de controle e acesso, né, de documentos que compõem dossiês, documentos de variados direitos, mas que compõem o mesmo dossiê. A gente está se deparando sobre essa questão, né? E outra questão fundamental para os nossos documentos arquivísticos audiovisuais é começar também a trabalhar com a questão do registro do histórico de processo dos nossos materiais digitalizados, né, a partir das nossas fitas analógicas. E é uma grande quantidade de fitas que nós possuímos no acervo da Vídeo Saúde. Então, isso é uma preocupação, né, e uma demanda imediata em que a gente vem se debruçando e realizando testes, né, a respeito dessa questão de digitalização e do registro do histórico de processo. Bom, para concluir, eu coloco essa figura, na verdade, foi uma adaptação, né, do que a gente chama das PDIs. Do modelo OAS, eu fiz uma adaptação, peço desculpa que está em português, não deu tempo de eu colocar em espanhol, né? E a nossa conclusão sobre os testes, na verdade os testes estão tendo uma continuidade, que essas informações nós cada vez mais estamos tentando aperfeiçoar com esses padrões de metadados, elas são essenciais para a gente dar uma maior robustez aos AIPs gerados, né, melhorando os níveis de presunção de autenticidade e confiabilidade desses materiais preservados. Bem. A nossa experiência basicamente se deu dessa maneira. Desculpa o tempo corrido, mas é uma coisa bem Não, muito bem. complexa de falar. Está aqui o meu contato para quem tiver maiores dúvidas. Muito obrigado aí, tá bom? Muchas gracias a ti. Obrigado, João. Ahora vamos a la segunda presentación de hoy. Vamos a ver la segunda presentación. Es sobre el modelo de preservación digital Hipatia del Instituto Brasileño de Información y Ciencia y Tecnología. Tenemos aquí a nuestros colegas del IBIC, no sé, Alexandre y Thiago, ¿están por ahí? Sí.
Alexandre? Oi, Miguel. Sim. Estamos sim. Bom, pode começar, por favor. Sim? Eu vou compartilhar minha tela aqui. Muito bem. Creo que todavía no estamos viendo. Sim, calma, só um minuto. Ahora sí, ¿puedes abrir en tela cheia, por favor? Tela cheia. Aquí embaixo. Embaixo, tela cheia, tem como esporte, embaixo. Peraí. Não estou conseguindo, mas eu vou colocar aqui no uma resolução maior. Ok, muito bem. Pode começar, então. Então vamos lá. Bom, Despacio. primeiro. Oi? Devagar. Sim. Olá, boa tarde a todos, né? Bom dia a todos do México, né? Sou o Alexandre Oliveira. Trabalho também no IBICT com o Miguel, né? Com os colegas também que vão falar um pouco mais também daqui a pouco. Atualmente trabalho na coordenação de governança e tecnologia de informação do IBICT. Alexandre, tua tela não está aparecendo completa. Peraí. E agora? Agora sim. Peraí. Preparei aqui o. Ok? Ok, vamos lá. Pronto? Ok. Então, sou Alexandre Oliveira, sou coordenador de governança e tecnologia da informação aqui do IBICT, né? Bom, primeiro eu gostaria de agradecer o pessoal da Biblioteca do Colégio do México, né? Pela oportunidade, né, de apresentar nossos trabalhos e alguns resultados também de umas pesquisas que o IBICT faz, né, com outras instituições parceiras aqui no Brasil. Também considero, como o Miguel falou nas palavras deles, esse compartilhamento de informações uma coisa muito importante, né? Porque esse compartilhamento ele possibilita a colaboração, né, científica na construção de novos conhecimentos, né? Bem como também o acesso à informação a longo prazo, né? Bom, como o Miguel falou, vou mostrar para vocês aqui um pouco, vou falar um pouco sobre o modelo de preservação, chamado Hipatia, né? Deixa eu mudar o slide aqui. Atualmente, a nossa equipe é composta por três arquivistas, né? Quatro profissionais de TI, de tecnologia da informação, um coordenador técnico e um coordenador geral. Bom, falando já do modelo Hipatia, né? O modelo Hipatia, ele surgiu em 2018, por meio de um projeto de pesquisa que tinha como foco a integração, né, do sistema diário de justiça eletrônico, o DJE, com o RDC-ARC, Arquivo Hemática, né, que a gente utilizou. E foi uma parceria, entre o TJDFT, que é o Tribunal de Justiça do Distrito Federal, né, e Territórios, com o IBICT, né? A ideia era criar uma linha ininterrupta da cadeia de custódia por meio de um barramento tecnológico, né, interoperável, que garantisse a segurança e o acesso aos documentos digitais do tribunal por longo prazo. E também buscou-se também minimizar, né, mitigar um pouco as vulnerabilidades e as possibilidades de eventuais ataques cibernéticos, né, que poderiam colocar em risco a integridade dos dados do tribunal. Então, o projeto de pesquisa, né, a principal finalidade dele foi criar um barramento que automatizasse todo o processo de preservação dos objetos digitais do Instituto, do Tribunal, no caso. Então, muitas pessoas perguntam, né, assim, por que o nome Hipatia, né? Por que Hipatia, né? Então, o modelo Hipatia, foi baseado, numa filósofa de Alexandria, né? Datada do período romano, né, lá do Egito, e reconhecida como a primeira mulher, né, a ser documentada como matemática, né? Então, a gente buscou essa informação e a gente nomeou, né, esse modelo como Hipatia.
E aí, devido a essa importância dessa filósofa Hypatia, né, nas ciências, né, o IBICT, né, construiu o modelo com esse nome, que trouxe o nome de uma grande cientista do mundo antigo, né? E aí esse modelo, ele estabelece um padrão de integração entre um barramento, chamado barramento PRES, e o repositório de preservação arquivemática, né? Possibilitando também realizar o processo de disseminação de pacotes por meio do ato. Como vocês podem observar na figura aí, a gente tem os sistemas, né, legados, né, no caso aqui a gente considerou que é o IPAT, que é o barramento de preservação, ele pode conectar em qualquer tipo de sistema, né, utilizando-se ou um banco de dados, né, direto do banco de dados, ou até mesmo utilizando-se a tecnologia de web service, né. Então, a ideia é que ele conecte, pega os metadados, transforma os metadados e manda para o arquivo hemático. O barramento, ele foi construído baseado em código aberto, né, desenvolvido e mantido pelo IBICT, voltado a integrar sistemas seguindo o modelo AIS de preservação digital. Atualmente, ele utiliza tecnologias como Python, JSON e outras. O modelo Hypatia realiza a integração de qualquer sistema de gestão documental com repositórios digitais arquivísticos confiáveis, no caso, o Arquivemática que a gente utiliza. Dessa forma, né, ele conta com conceitos de modelos OAIS e normas brasileiras, né, propostas pelo Conselho Nacional de Arquivo, CONARQ. Em suas etapas, ele traz diversas tarefas, né, como a criação de dicionário de dados, geração de pacotes no padrão Bagged, microserviços de preservação e disseminação. E o principal é que ele mantém a cadeia de custódia dentro de todo esse processo do modelo. O modelo Hypatia também, ele atua essencialmente na camada de integração entre os sistemas gestores, né, os produtores de conteúdos, com o sistema de preservação, no caso, o Arquivemática, né? Assim, o barramento tecnológico do Hypatia, ele recebe conteúdos oriundos dos sistemas fontes, e aí ele converte os conteúdos para pacotes no formato Bagged, né, contendo metadados de preservação, baseados também na política institucional de cada instituição, né? E esses metadados, eles definem quais os metadados que serão extraídos, né, da camada de armazenamento, no caso do sistema de gestão de documentos. E daí, esses metadados, eles criam um pacote de submissão chamado SIP, e esse SIP é enviado para um repositório digital arquivístico confiável, o Arquivemática. O Arquivemática, ele recebe esses pacotes, né, compactados, né, nomeados como a gente nomeou aqui no Brasil como pacote de transferência de informação. Depois, o Arquivemática, ele realiza automaticamente a migração e a conversão dos formatos de documentos digitais armazenados para a preservação, e depois ele executa todos os microserviços existentes e pré-configurados no sistema, gerando o pacote de informação AIP. E aí, após gerar o pacote AIP, né, neste momento é atribuído um pacote de codificação única persistente que garante a integridade, a autenticidade do conteúdo armazenado. Após esse processo, o pacote DIP pode ser criado sendo derivado de um ou mais pacotes AIPs, contendo uma derivada de acesso dos originais, o que garante, né, o que garante a divulgação da informação através do envio direto para uma plataforma de acesso que estiver acoplado ao modelo, como é o caso do software ATA, que vocês podem observar aí na imagem. O modelo Hypatia, né, ele já foi implementado em duas instituições aqui no Brasil. A gente, como eu falei anteriormente, ele foi criado primeiramente pelo Tribunal de Justiça do Distrito Federal, né,
um projeto de pesquisa, e também a gente teve um projeto de pesquisa com arquivo nacional, onde a gente conseguiu preservar, né, processos, né, que estavam dentro do sistema eletrônico de informação do Arquivo Nacional do Brasil. Outras instituições nacionais também têm procurado o IBICT para também implantar o modelo Hipatia de preservação digital em suas respectivas instituições. E aí eu gostaria de convidar a todos, né, que estão assistindo, né, já finalizando, para entrar no site do Hipatia, né, para conhecer um pouco melhor do modelo, né. A gente tem o fórum lá também, se quiser tirar alguma dúvida, alguma sugestão também, se for o caso, né. E a gente tem todas as informações no site. Então, o site é hipatia.ibict.br. Gostaria de convidar a todos para poder acessar. E também a gente coloca à disposição aqui para eventuais dúvidas ou questionamentos. Muito obrigado. É isso, Miguel. Ok, sim. Muchas gracias, Alejandro. Alexandre, vamos a dar continuidade. Vamos a continuar e al final vamos a hacer las preguntas. Sí, para quien está asistiendo, puede usar el chat del YouTube para enviar sus preguntas. Todos los participantes van a estar al final también. Ahora vamos a pasar para la tercera presentación, que es sobre Archivemática como repositorio de preservación digital de los acervos heterogéneos de la Fundación Osvaldo Cruz. Para eso vamos a acompañar a Karina Veras Prachedes dos Santos, Marcos Vinicius Pereira Silva y Joan Guilherme Noguera Machado. ¿Sí? Por favor, vamos a dar lugar a esa presentación de los amigos de la Fiocruz, como les llamamos. Por favor. Buenas tardes, profesor. ¿Puedo comenzar? Hola, Karina. Sí, Karina, ¿podemos comenzar? Podemos. Voy a compartilhar con mi tela, ¿tá? Ok, muchas gracias. Por favor. Vocês estão vendo? Já está começando a aula já, sim. Ah, então tá. Bom, boa tarde. Primeiro queria agradecer a oportunidade, né, de estar apresentando a escolha do Arquivemática na Fundação Oswaldo Cruz. Acho que foi um passo muito importante para a gente e eu espero que isso também sirva, né, para estimular o uso do sistema em outras instituições. Eu sou Karina, eu sou coordenadora do Sistema de Gestão de Documentos e Arquivos da Fiocruz e faço parte do Fórum de Preservação Digital da Fundação. Bem, vou contextualizar um pouco, né, do que meu colega João Guilherme apresentou antes. Ele já foi para a parte prática, né, dos testes. Vou fazer uma contextualização de como foi essa escolha, né, para que o Arquivemática fosse o repositório de preservação dos acervos heterogêneos da Fiocruz. Bom, primeiramente, a gente vem ao longo dos anos, né, acumulando diversos tipos de acervos científicos e culturais, né, dentre eles a gente tem o arquitetônico e urbanístico, arquivístico, bibliográfico, museológico, coleções biológicas e, recentemente, a gente inseriu também os dados de pesquisa como acervos desse fórum, né, dessa questão, dessa equipe de preservação. E aí, tendo em vista essa diversidade de acervos, né, visando uma integração das ações de gestão de curadoria, foi instituído o Preservo, o Complexo de Acervos da Fiocruz, em 2014, que, dentre alguns dos objetivos, né, desse projeto, a gente tem o estabelecimento de infraestrutura adequada à preservação do patrimônio científico e cultural e o desenvolvimento de metodologias, tecnologias e políticas de preservação. A partir daí, a gente desenvolveu a política de preservação de acervos científicos e culturais da Fiocruz e logo em seguida, né, dando continuidade a essa parte normativa, político-normativa, né, da instituição, a gente aprovou o Programa de Preservação Digital dos Acervos da Fiocruz. Ele foi aprovado em... Opa, desculpa, passei aqui. Ele foi aprovado em 2020. E nele, a gente conseguiu estabelecer diretrizes para a constituição de uma infraestrutura física e lógica para o armazenamento de documentos digitais a longo prazo.
e para um sistema informatizado de preservação de acervos digitais. Além disso, eu indico, né, que seja líder desse programa, foi um trabalho muito rico, assim, com bastante colaboração, inclusive do professor Miguel, né, professor? E a gente orienta o desenvolvimento de planos de preservação digital específicos para os diferentes acervos, né? Tendo em vista essa gama de acervos que a gente tem a política, o programa, e para cada acervo deve ser elaborado um plano de preservação digital. A gente já tem aprovado os 3, né, que é do nosso repositório institucional ARCA, o da Vide Saúde Distribuidora, que o João Guilherme apresentou, né, sobre os audiovisuais, e da coleção Mais Médicos, que é um acervo de documentos iconográficos. Ah, e o repositório institucional ARCA é de biblioteca, né, são os bibliográficos. E aí, para escolher, né, o arquivo hemática como o repositório, a gente fez uma análise, né, ao longo do desenvolvimento do programa, foi feita uma análise com diversos repositórios e acabou que a escolha foi o arquivo hemática, mas com alguns, a gente observou alguns requisitos, né, prioritários. Primeiro que a gente tinha em mente que precisava ser um software de código aberto, interoperável com outros sistemas, né, como o DSpace, Dataverse e o Atom, que já são repositórios utilizados na Fiocruz há algum tempo, né, então ele precisava ter essa compatibilidade, estar em conformidade com as entidades de informação e entidades funcionais do modelo de referência OAS, isso está previsto também no programa, e ser compatível minimamente com os padrões de metadados do Dublin Core, METS, PREMIS e o protocolo do OAI PMH, né? Já que a gente visa fazer essa integração desses diferentes acervos. Bom, os testes foram iniciados em 2018. Os testes começaram, primeiro o estudo e os testes começaram a ser feitos nos acervos arquivísticos, né? E aí depois a gente levou esse material, né, desses testes, do que a gente conseguiu captar para o Preservo, né, como uma proposta de que o arquivo hemática fosse utilizado não somente para os documentos arquivísticos, mas também como uma ferramenta de preservação para os demais acervos. Então, em 2019, a gente levou essa proposta, em 2020 foi aprovado a partir do programa. A gente já tem um ambiente de produção, a gente já tinha de homologação, agora a gente está com 2 ambientes, um de homologação, que são os testes, e um outro de produção. Mas eu coloquei aqui porque eu acho muito importante a gente destacar que o uso do software na instituição ele vai ser feito de forma criteriosa, né? Embora já tenha sido aprovado como um software de preservação, a gente até chegar no ambiente de produção, esses documentos precisam passar por um fluxo. E aí, como a gente determinou, né, que cada acervo tenha o seu plano de preservação digital, a gente estipulou que o uso do software ele deve ser utilizado mediante alguns testes de viabilidade, né, e de comportamento do software para aquele acervo específico, como o João Guilherme falou, né, a gente achava que era uma coisa, quando começou a fazer com audiovisual, a gente viu que algumas adaptações, algumas ações precedentes eram imprescindíveis, né, antes de fazer a submissão no arquivo hemática. Além desses testes, né, depois isso precisa estar previsto num plano de preservação digital do acervo, né, que contempla o cenário institucional, a descrição do acervo, a avaliação e gestão de riscos, o planejamento da preservação, né, considerando que a preservação ela precisa ser uma ação planejada, e as ações de preservação. E nessas ações de preservação é que pode estar definido o arquivo hemática como uma das estratégias de preservação. Isso também precisa ser adaptado. Talvez, não necessariamente, todos os repositórios utilizarão. Isso vai ser analisado caso a caso, acervo a acervo. E aí, depois disso, dos testes, da aprovação do PPD, a gente vai fazer uma avaliação dentro do Fórum de Preservação Digital, uma avaliação de infraestrutura e a definição de fluxos e prioridades. Então, é isso, assim, esse é o contexto, né? A gente primeiro fez todo um aparato normativo, né, de definição, estudos e tal, para depois definir qual o software que atendia a gente e esse software sendo utilizado de forma
cadenciada e muito bem estabelecida, né? Dentro levando em consideração que a gente tem acervos de todos os tipos, todos os formatos, padrões, então isso precisa ser ter uma atenção especial da gente. Bom, era isso que eu queria apresentar rapidinho. Então, obrigada. Aí está o meu contato, carina.praxedes@fiocruz.br. Quem tiver qualquer dúvida, pode encaminhar para a gente. A gente está sempre à disposição. Obrigada, professor. E obrigada à organização do evento. Obrigado, Karina. Gracias, Karina. Gracias a los colegas de la Fiocruz por esa presentación bastante ilustrativa. Y que vamos a tener preguntas al final también para ustedes. ¿Ok? Al final. Tá, estou só tentando tirar aqui, professor. Não estou conseguindo tirar. Aconteceu o mesmo comigo. É lá em cima, lá em cima. É lá em cima? Sim. Ah, tá. Acho que vou conseguir. Obrigada. Nada. Bueno, nossa seguinte apresentação é também de Libite, de nosso instituto. Vão estar conosco Daniel Monteiro, Tatiana Canelas Ignataro, Alexandre Faria de Oliveira e Thiago Emanuel Nunes Braga. Eles vão falar e nos vão falar sobre o que seria a infraestrutura de contenedores optimizada para Archivematica. Então, boas tardes. Alguém por aí? Daniel, Tatiana? Estou por aqui, professor. Daniel. Daniel, olá, Daniel. Pois não, agora podes começar, ok? Tá, deixa eu compartilhar aqui o... Então, né, bom dia ou boa tarde a todos os colegas aí do México, do Brasil. Né, boa tarde a quem está nos assistindo aí para esse evento. Professor, agradeço a oportunidade pela participação nesse evento. Né, como o professor já me chamou aí, eu sou Daniel Monteiro, sou pesquisador do Instituto Brasileiro de Ciência e Tecnologia, IBICT, né, também sou servidor do Tribunal de Justiça. Sou pesquisador nesse projeto aí que envolve o RDC-ARC, então estamos juntos aí desde que o Alexandre, nosso gerente, passou aí mostrando sobre o Hipatia. E como um dos pesquisadores da área de tecnologia, a gente está preocupado aqui com a infraestrutura de tudo isso, né? Do Hipatia, do Archivematica, do Atom. Esse projeto começou em 2018, lá com o DJE, né, a gente implantando, e em 2018 a gente conseguiu ter uma evolução boa, porque as recomendações da Artifactory aí, de instalação de um ambiente praticamente em um único local, né, de todas as máquinas. E a primeira conquista que a gente teve no projeto do IBICT aí foi justamente a segmentação de vários serviços. Jazinho, eu vou avançar aqui para a gente entender, estou contextualizando aqui para a gente. Lá a gente conseguiu separar em várias máquinas virtuais serviços como o MCP Client, que executa no Archivematica, do MCP Server, do Pipeline. Então a gente já conseguiu subir aí várias instâncias do MCP Client para caso tenham projetos muito grandes, igual o nosso que a gente já está pensando aí com o PJArch. A gente separou o banco de dados, o Germa, Elasticsearch. Então, isso aí foi importante porque dentro do TJDF a gente já conseguiu identificar cada um desses serviços de forma isolada. A gente consegue fornecer recursos de forma isolada para cada um desses ambientes. No segundo projeto que o IBIT firmou de contrato com o TJDFT, a gente teve avanços na tecnologia em container, que é o objetivo aqui da nossa palestra, né? Então, o container aí, a tecnologia container, ele para muitos de tecnologia, considera como uma evolução do que a gente tem hoje de VMs. Né? São maneiras da gente criar todos esses serviços, cada um, em ambientes isolados, da qual a gente consegue executar esses códigos de forma isolada e fazer um gerenciamento de um por um dos serviços. Né? Então, a gente tem uma imagenzinha aqui, a gente conseguiu trazer isso, implantar no mundo Docker. Né? Esse Docker é uma ferramenta que gerencia container. Então, a gente conseguiu isolar todos esses serviços. Nesse primeiro projeto que a gente fez, a gente conseguiu trazer isso para container no Atom.
Então, o nosso Atom hoje ele já está todo segmentado em tecnologia container e o Arquivematic a gente conseguiu segmentar em vários serviços. Né? Então, assim, para contextualizar quem não é tão afinco desse mundo da tecnologia, a gente tem aí um, meio que uma evolução dos containers para VM. Então, o que acontece? A VM, ela, você tem lá como se fosse o sistema operacional completo, requisitos, arquivos de configuração, praticamente todos repetidos para cada um dos serviços. Com o container, a gente consegue isolar, a gente mantém um único sistema operacional e divide isso. Qual é o ganho disso? O principal ganho disso, a gente vai comentar mais um pouquinho, são em relação à performance, evolução do software. Então, a gente tem uma demanda muito grande, aí consegue alavancar isso de uma forma muito mais rápida. Né? A Artefactual, ela disponibiliza o Arquivematic por padrão aí em tecnologia VM. E ela disponibiliza em desenvolvimento na tecnologia de containers. Né? Ela não recomenda isso em container ainda. Então, assim, o container hoje, ele é uma tendência mundial, né? Eu não falo mais nem tendência, ele já começou a ser realidade em várias instituições, tanto do Brasil quanto do mundo, principalmente pela capacidade, agilidade da gente fazer as coisas. Tudo isso veio a partir dessa cultura DevOps, né? Uma cultura nova para quem é da área de tecnologia e área de onde você aproxima a engenharia de software, o desenvolvimento, você aproxima junto dos sistemas administrativos, a parte operacional e de infraestrutura. Então, o que isso quer dizer? Que hoje as empresas entregam produtos e soluções de uma maneira muito mais rápida. A gente não pode ficar aguardando aí fazer, aguardando muita coisa, por exemplo, uma empresa abrir um OS e aguardar muito tempo para que alguém entregue um serviço como um banco de dados, alguma coisa. Com o container, a gente cria com um comando em poucos segundos. Então, é por isso que a evolução natural hoje é que se adote tecnologia em container. E aí, no Brasil, alguns contratos, algumas empresas, inclusive a iniciativa pública, ela já está migrando tudo isso para container. O Senado Federal já está trabalhando assim, o Tribunal de Justiça já está trabalhando assim há algum tempo. E aí, no projeto 2, a solicitação foi que a gente conseguisse alavancar isso para o mundo do container e trazer isso em produção, né? Porque hoje, a gente, pela Artefactual, a gente só tem recomendação a nível de desenvolvimento. Então, para que a gente consiga fazer com que esse ambiente novo vá para produção com os testes, com a eficácia que a gente precisa aí de funcionamento. Então, assim, a gente pode elencar muitas vantagens do container para VM. A gente também tem um inverso de VM para container, mas como a tendência hoje é de máquinas virtuais para o ambiente de container, as instituições que estão evoluindo para isso, a gente tem economia de recursos, porque na VM a gente instala um sistema operacional inteiro, a gente instala todos os sistemas, a gente tem maior disponibilidade do sistema, porque a gente consegue subir um sistema de uma maneira bem simplória, muito mais rápida, a gente tem um compartilhamento mais rápido disso entre a própria máquina, facilidade de gerenciamento, ambientes similares, assim a gente consegue consegue trazer de uma plataforma em desenvolvimento, em homologação, para um ambiente em produção muito mais rápido do que a gente teria em VM. Lógico que eu estou falando isso de uma maneira geral. Vai ter pessoas que vão me contestar e vão dizer que conseguem subir em VM também, né? De uma maneira, mas a gente vê de uma maneira geral que é mais rápido a gente fazer isso porque os ambientes são mais similares. A gente constrói imagens prontas e a gente consegue passar isso para lá. Aplicação como pacote completo, padronização e replicação e acesso à comunidade. Tá? Então, a gente consegue ter essas vantagens aí todas quando a gente fala em container em relação à VM. No nosso projeto, como eu estou comentando, a gente saiu de máquinas virtuais, que a gente já tinha tido um grande avanço de estudar mais um pouco profundo que alguns outros locais sobre conseguir segmentar os ambientes. Então, a gente já segmentou em VM.
E nesse projeto 2, a gente já tem o arquivo Emática em ambiente de desenvolvimento, já estamos fazendo testes com todos os serviços, cada um de forma segmentada, né, em containers, ou seja, de formas isoladas. A gente já consegue reproduzir aí todos os serviços que o arquivo Emática necessita. Inclusive, a gente já trouxe aqui o nosso Hypatia. Então, a gente já conseguiu containerizar o nosso Hypatia, funcionando tudo isso num ambiente único de projeto. Estamos na máquina de desenvolvimento. Recentemente, eu falei isso recentemente, de 2, 3 dias para cá, a gente conseguiu já subir ele na versão mais atual, que hoje a gente está falando aí da 1.13.1. Então, já está funcionando. E nós estamos no Atom desde 2018, que a gente já fez a containerização do Atom. Então, a gente conseguiu já separar todos os serviços em container, né? Então, a gente já tem a prática, a gente já tem o tempo que a gente já subiu isso desde 2018 para 2019. Conseguimos integrar uma tecnologia em VM com a tecnologia em container em produção. Tá? Então, esse é o mundo que a tendência que os novos projetos do IBICT, né, estão sendo inseridos. Então, a gente está partindo agora para essa infraestrutura de container, isolamento e garantir que a gente consiga fazer as coisas, entregar para os desenvolvedores e também para os cidadãos uma maneira mais rápida e mais ágil de desenvolver e atualizar nossos produtos. Tá? Então, essa foi a minha apresentação. Agradeço a todos aí a participação do evento. Muchas gracias, Daniel. Gracias, obrigado. Fue ótimo. Y acho que va a tener una continuación ahora, ¿no? Viene una nueva, otra presentación también sobre ese trabajo que el IBICT está haciendo con los proyectos relacionados con Archivemática. Y creo que ahora voy a llamar a nuestra colega Tatiana Canela Espinaro y también a Daniel, que está ahí presente, y a Tiago Emanuel Núñez Braga, que van a nos hablar sobre las pipelines como alternativa al uso de múltiples instancias de Archivemática. ¿Sí? Deixa eu tirar meu compartilhamento aquí, profesor. Acima. No, ya salió. Está ahí, está ya. Ok. ¿Quién va a exponer? Sí, soy yo, Miguel. Ah, hola, Tati. Ok, por favor. Eu só não estou com o botão de compartilhar habilitado para mim. Ah, es abajo, embaixo, compartir. Certo. Ah, estão vendo a minha tela? Creo que sim, estamos. Bom dia a todos, boa tarde aos que estão aqui no Brasil. Me chamo Tatiana, é com muita alegria que eu estou aqui nesse evento. Muito obrigada pela oportunidade também, assim como os meus colegas, de estarmos aqui compartilhando as experiências que temos com o uso do arquivo Emática, que está em constante crescimento aqui no Brasil. E eu vim trazer para vocês um assunto mais específico, que é um estudo feito recentemente pelo IBICT, que trata do uso de pipelines. São diferentes instâncias de dashboards que a gente pode ter com o trabalho do arquivo Emática. Esse estudo vem com um case que o IBICT está tendo com o Tribunal de Justiça do Distrito Federal e Territórios, que surgiu com a necessidade de termos arquivemáticas ou RDC-ARCs separados para temporalidades documentais diferentes. Eles querem, no caso, usar um arquivemática para arquivos permanentes e outro arquivo Emática para arquivos que, após avaliação, serão eliminados, mas que tenha uma longa temporalidade. Com isso, a gente começou um estudo na própria documentação da Artefactual,
e vimos a possibilidade de trabalhar com pipelines, ao invés de trabalhar com várias instalações de arquivemáticas separadas, que, na verdade, foi o nosso desejo inicial por ser um ambiente que já conhecemos. Mas como tratamos esses projetos como projetos de estudo, de pesquisa, fomos atrás para descobrir como que esses pipelines estão sendo usados mundo afora. Com isso, nós entramos em contato com uma grande amiga nossa que teve há pouco tempo atrás, acho que uns 2 anos atrás, Miguel, me corrija se eu estiver errada, que foi a Carrie. A Carrie nos ajudou nessa pesquisa, nos trouxe algumas utilizações aí no mundo, principalmente do pessoal da COPPL, que é um pessoal lá do Canadá, que oferece para os seus membros instâncias, né, de arquivemáticas em pipelines separados para os seus membros. Então, no nosso primeiro estudo, antes de falar com a Carrie, nós vimos que algumas pessoas não conseguiram trabalhar com arquivemática em pipelines porque eles não conseguiam fazer a atualização do software. Mas, aprofundando esses estudos com a Carrie, chegamos à conclusão de que várias pessoas usam por vários motivos. E esses usos, eu peço desculpa pelos slides estarem em português, assim como dos meus colegas. Espero que vocês consigam entender o que está aqui. Mas acho que o Miguel vai estar traduzindo, né, Miguel? Está nos slides. Obrigada, Miguel, pela ajuda. E ela trouxe, então, o porquê, tanto ela quanto a COPPL, o porquê que a comunidade está procurando trabalhar com pipelines. Se temos, por exemplo, documentos com dados sigilosos, documentos com dados sensíveis, né, que não pode ter um acesso por todos que estão trabalhando com arquivemática, esse é um uso que a gente pode ter de pipelines. A gente pode colocar, por exemplo, documentos sigilosos em um pipeline e os outros documentos, né, permanentes, por exemplo, de acesso livre, em outro, com outras pessoas trabalhando em cima dele, submetendo os pacotes. Quando a gente trabalha também com FPR, FPR vem de Format Policy Registry. Esse FPR são normas, regras, comandos que já vêm dentro do banco de dados do Arquivemática, configurando as regras da política, né, do plano, na verdade, do plano de preservação que o Arquivemática vai trabalhar em cima. Então, ela traz, por exemplo, como evento, já vou falar do evento de normalização, ela traz os comandos para cada tipo de formato, como você vai migrar, que programa você vai usar para migrar o formato e para quais formatos vão ser migrados, tanto para preservação quanto para acesso. Isso vem do FPR. Se você for trabalhar com FPRs diferentes na sua instituição, é interessante que se trabalhe com diferentes pipelines, porque você só pode ter um FPR, um plano de preservação por pipeline. Então, um exemplo, né? Se a gente está no caso do TJ, a gente quer trabalhar com documentos de guarda corrente intermediária, de longa temporalidade, mas que serão eliminados, não tem por que fazermos no nosso AIP a conversão para formatos grandes, como, por exemplo, se for imagem, vira TIFF, né? Se for vídeo, vira uma Matroska. Não tem o porquê se são documentos que vão ser eliminados. A gente pode trabalhar com formatos mais leves, com qualidade boa, mas mais leves, como a gente pode trabalhar com JPEG 2000, a gente pode trabalhar com PNG, enfim. Mas com outros documentos que são de temporalidade permanente, é necessário que se trabalhe realmente com os formatos de preservação e acesso, os indicados, no caso. Então, se você vai ter regras diferentes, tem que usar pipelines diferentes também. No caso de guarda de arquivos diferentes sistemas em temporalidades,
Diferentes sistemas é o que está sendo muito usado aí fora. Vou dar o exemplo aqui do judiciário, né? Que eu sempre vou trazer o exemplo do TJ, já que é o que eu estou apresentando aqui. Eles têm o sistema administrativo, de processos administrativos, que é o SEI, e o de processos judiciais, que é o PJE. Você pode, por exemplo, segregar para as pessoas que vão trabalhar com administrativo usar um pipeline e as pessoas que vão trabalhar com o judiciário em outro pipeline. Ou as próprias temporalidades em si, como é o caso que o TJ quer, né? Tem a temporalidade longa e a permanente, eles querem separar também. Para você mover arquivos entre pipelines, se você tiver, por exemplo, instalações diferentes e você quer passar um arquivo de um storage para o outro, você vai perder toda a rastreabilidade por trás do seu primeiro empacotamento. Se você trabalhar com pipelines, você consegue mover de forma mais fácil o arquivo entre o storage e o outro. Na verdade, o storage não, né? Teria um endereçamento que está no storage, né? Mas dentro dos próprios pipelines, entre o pipeline e o outro, você consegue mover de forma mais fácil. E você não perde essa rastreabilidade, não há uma quebra, não perde a autenticidade documental. Você continua com essa trilha dentro do seu pacote. E, por último, tem acesso a um único storage service, porque se você trabalha com pipelines separados, às vezes dois pipelines, três pipelines ou quatro, ou enfim, o que a substituição precisa, eles vão estar todos eles conectados a apenas um storage. Então, para quem for administrador de preservação e administrador de TI, que são os recomendados a terem acesso a essa instância, né, do storage service, você só tem uma interface para trabalhar e não seriam várias interfaces de acordo com os diferentes pipelines que a substituição tem instalado. Então, é mais fácil para você administrar em uma interface e mais fácil de administrar, inclusive, os backups necessários para cada banco de dados do próprio storage service. Aqui, então, eu trouxe o caso do TJ. A gente tem no Conselho Nacional de Arquivos a orientação técnica número 3, que traz os cenários de uso de repositórios arquivísticos digitais confiáveis em conjunto com sistemas de gestão, que são os SIGADs. Ele mostra aqui, no caso, que o sistema de gestão, vou tentar aqui habilitar a minha caneta, que o sistema de gestão, que é aqui, ele tem que estar conectado na sua fase de gestão a um repositório e, se for para permanente, vem para outro repositório. Ou seja, a gente tem que trabalhar com repositórios separados, né? Não pode ser o mesmo repositório. Então, isso, inclusive, é para você ter um cuidado, porque os repositórios que são de guarda temporária, né? Você pode ter uma eliminação final. Então, é bom você blindar aquele repositório que você vai trabalhar com documentos permanentes para que não ocorra essa eliminação. Então, essa eliminação vai ocorrer somente no repositório que está ligado ao SIGAD, que tem esses documentos que são correntes intermediários e que, após avaliação, serão eliminados. Aqui, na parte direita, eu trago, hoje em dia, né, uma instalação comum do arquivo Hematica, onde a gente tem o storage service e o dashboard. A gente pode considerar cada dashboard como um pipeline. Então, nós temos o storage service, o pipeline e outros componentes do próprio arquivo Hematica em uma máquina. Pode estar segregado também, mas é mais comum trabalharmos em uma máquina mesmo, assim. E no caso, se formos trabalhar com pipelines diferentes, ficaria como a imagem que está abaixo, onde a gente teria um pipeline aqui para o server 2, um outro pipeline para o server 3, para apenas um único storage service, que é o server 1. E o protocolo que a gente vai usar de integração entre esses servidores é o pipeline file system. Como estudo inicial, depois de fecharmos essa ambientação tecnológica que vamos usar no TJ, primeiro testamos
em próprias máquinas virtuais, como é que a gente conseguiria segregar esses componentes e fazer essa instalação com os pipelines separados. E deu certo, já conseguimos concluir esse teste. E vemos como desafio agora, como falou meu colega anteriormente, estamos trabalhando no TJ com ambientes de container, né, com Docker. Então, a gente vai passar esses estudos agora para esse ambiente dockerizado. Bom, o que eu queria mostrar para vocês é isso. Agradeço. Muito obrigada, gente. Muito obrigado, Tatiana. Foi ótimo, bastante bem explicado. E acho que... Perdão, estou falando em português. Creo que nossos colegas de América Latina creo que vão entender essa parte técnica que é muito importante também para os gestores, ¿no? De los archivemáticas nas instituições. Em seguida, vem alguém mais, agora também de uma universidade aqui de Brasília. Nosso colega Rafael está por aí, sim? Rafael Augusto Mendes Rosa. Ele vai falar sobre Archivemática como herramienta para a preservação digital de documentos não estruturados na Universidade de Brasília. Ok? Por favor, Rafael. Sim, deixa eu só achar aqui onde eu compartilho essa tela. Abaixo, embaixo. Compartir. Deixa eu ver aqui. Vem? Sim, está sendo visto. Tá ok. Então, muito obrigado pela oportunidade de apresentar aqui esse trabalho. A gente, aqui na universidade, tem trabalhado bastante com Arquivemática no momento para tratar essa documentação que a gente chama de não estruturada, que é uma documentação que não está estruturada, que está sendo produzida e não está sendo estruturada em um sistema. Ou seja, a gente não possui um sistema que cria essa documentação. Essa documentação em si é constituída por foto e vídeo, ou seja, uma documentação iconográfica e audiovisual, basicamente. A gente se deparou com essa realidade em algumas unidades da universidade, mas uma delas chamou bastante nossa atenção, que foi a UNB-TV, que é o canal universitário aqui da UNB. Lá a gente tem uma série de documentos, a gente tem documento em VHS, tipo, físico. Mas a gente também já tem documentação nato digital, que são documentos, que são vídeos produzidos e salvos em local, no próprio computador, em HDs, pendrives, CDs, disquetes, os mais variados possíveis. E guardados, arquivados, armazenados, sem um tratamento arquivístico, sem um meio de ordenação ou classificação, avaliação, nenhum método de seleção. E com isso a gente percebeu que o arquivo central, os arquivistas da universidade precisariam intervir nessa documentação que estava sendo produzida em meio digital fora de um sistema. Com isso, a gente viu, né, que precisávamos gerir e salvaguardar essa documentação audiovisual e iconográfica produzida fora de sistema informatizado aqui na universidade. Então a gente passa a orientar a produção desses documentos, a organização do passivo que já tinha sido produzido. A gente começou a normatizar, normalizar a quantidade dessa documentação que era produzida. A gente tinha uma série, por se tratar de produção televisiva do canal universitário, a gente tinha um material bruto, a gente tinha um material editado, a gente tinha uma série de material que a universidade em si não conseguiria guardar a documentação. Então a gente orientou primeiro que a gente precisaria definir uma quantidade, porque o espaço digital que a gente tinha conseguido na época era bastante reduzido. Com o tempo a gente conseguiu aumentar isso em storage, mas também a gente precisaria definir qual que seria a qualidade dessa documentação, e isso também para as fotos que eles produziam, porque às vezes tinham 10 fotos iguais, mas às vezes eram 200. Então a gente precisou, antes de tratar a documentação do armazenamento dela em meio digital, de inserir conceitos que vinham da classificação, da avaliação, da seleção, da ordenação e do arquivamento dos documentos nas unidades. E, paralelamente a isso, a necessidade de se definir metadados,
metadados que fossem de identificação e de integridade nos documentos ali naquele momento que estavam sendo produzidos. Então, a gente utilizou as diretrizes do produtor para orientar o trabalho deles. A gente, tipo, elaborou uma planilha já, tipo, que atendesse padrões Dublin Core e padrões da Nobrade, para que a gente, no futuro, ao finalizar uma série dos trabalhos, pudessem a gente já pudesse armazenar e enviar a documentação digital, essas fotos e esses vídeos, dentro do nosso storage alinhado com os metadados, para que posteriormente a gente pudesse submeter essa documentação, fazer o ingest dela e depois a transferência dentro do arquivo Hematica. Então, a gente, de um cenário onde a documentação estava acumulada desordenadamente, precisou aplicar uma classificação, uma avaliação, né, com métodos de seleção, ordenação e arquivamento para essa documentação audiovisual. Em ambientes de rede, a gente inicialmente usou o FTP como uma forma de fazer a organização e fazer a transferência dessa documentação, só que a gente, com o FTP, começou a ter problemas da comunicação da pasta local com o nosso storage. Então, a gente, tipo, redefiniu o protocolo de comunicação e colocou a forma de comunicação de compartilhamento em rede por meio da intranet. Isso depois da documentação já está classificada, avaliada e ordenada minimamente. Paralelamente a isso, a gente já tinha uma planilha toda organizada com a descrição da documentação. O produtor, quem realizava esse trabalho manual de fazer a descrição, porque no momento em que foram produzidos, isso não foi feito. Então, a documentação estava solta, os metadados estavam. Alguns estavam embutidos dentro dos arquivos e outros não. Alguns a gente, tipo, a gente precisou parar para poder coletar esses metadados. Então, o produtor organizou essa documentação e fez a descrição desses metadados em planilha. O arquivista passou a revisar esses metadados com a documentação que a gente tinha recebido e começou a indicar correções, né, que precisavam ser feitas. E nisso a gente começou a recolher a documentação a um storage local dentro do arquivo, gerenciado pela Secretaria de Tecnologia da Informação da Universidade. Para que a gente pudesse fazer a captura dos documentos e de seus metadados por meio do arquivo Hematica. Ou seja, a gente fez a estruturação das pastas do arquivo Hematica dentro do storage, e no arquivo a gente fazia a importação dessa documentação para o arquivo Hematica. E o arquivo Hematica já submetia, depois de todo o processamento, né, passar pelos microserviços, passar pelo SIP, pelo AIP, a gente produziu o DIP. E no início a gente já começou a enviar para o Atom. A gente viu que a gente estava tendo alguns problemas com a descrição no Atom e a gente, tipo, deu uma pausa no projeto. Essa documentação, a partir do momento da definição de descrição dos documentos, importação das descrições no Atom por meio do CSV e XML, a gente conseguiu trabalhar de uma forma rotineira e produziu os passo a passos. Então, a gente, tipo, hoje tem o arquivo Hematica comunicando com o Atom, mas a gente não tem um ambiente de produção para que garanta essa documentação. Ou seja, a gente não considera hoje que a gente tem uma cadeia de custódia redondinha. Mas a gente vê que a gente não vai conseguir isso tão cedo, ter uma produção ou um sistema que faça a produção de foto e vídeo ali na unidade. Então, a gente vai continuar de uma forma um pouco tanto quanto rudimentar, mas que a gente não vê que possa ferir o âmago da segurança do documento. Ou seja, tipo, ainda que a gente não tenha esse sistema de produção de documentos digitais para foto e para o vídeo, as unidades, tanto administrativa quanto da acadêmica da universidade, criaram formas e as mais variadas possíveis para armazenar as fotos, os vídeos e até mesmo documentação textual, sonora, dentro da universidade. E essa documentação estava correndo um sério risco de se perder. Para se evitar isso, a gente começou a propor uma série de soluções
para a gente poder preservar essa documentação. Então, a gente passa pela organização arquivística da documentação, a gente coloca a necessidade de se ter metadados descritivos na produção, e a gente passa a utilizar o Arquivemática como um ambiente de preservação dos documentos digitais, que era o que a gente tinha na época. E hoje a gente tem cada vez mais a certeza que a gente fez uma escolha certa no momento, que a gente está trabalhando com Arquivemática desde 2015. 2016 a gente fez a implementação, a gente começou a fazer esse trabalho da UNBTV, a gente passou por uma série de definições, como vai ser por FTP, vai ser por ambiente em rede, quem vai ter acesso, o produtor, só a tecnologia da informação, o arquivista, como vai ser. A gente vai precisar de pipelines, a gente não vai precisar de pipelines, inclusive a questão da pipeline ainda para a gente é uma dúvida. A gente tem trabalhado um grupo de trabalho dentro da universidade para definir o uso de pipelines, por quê? A gente tem uma dúvida ainda se a gente vai subdividir o nosso Arquivemática em pipelines, porque a gente vai ter um arquivo intermediário que é produzido digital, meio digital pelo SEI. A gente vai ter um arquivo para documentação nato digital ou a gente vai ter uma pipeline pro digitalizado? Isso são uma série de questões que a gente ainda está discutindo, mas a gente sabe que para essa documentação nato digital, foto e vídeo, a gente vai utilizar o Arquivemática. O intermediário também tem caminhado para isso, mas ainda a gente tem trabalhado. Ó, a gente está desde 2015, né? 2021, a gente já tem alguns anos trabalhando e muitas questões abertas. Então a gente tem definidos, a gente tem definições e a gente passou a definir isso por meio da política arquivística da universidade, por meio de um programa de gestão de documentos, por meio de um programa de preservação de documentos e por um plano de preservação digital. Todos esses documentos são recentes e eles começaram a surgir depois dessa demanda da documentação digital em ser preservada e ser gerida, em ser recuperada. Bom, a gente tem encontrado alguns caminhos e algumas soluções, mas a gente tem encontrado também muitos desafios a serem, tipo, ultrapassados. Então, a gente tinha isso para apresentar para vocês. A gente acredita que a falta de um sistema de produção hoje não afeta tanto a confiabilidade da nossa documentação, mas que no futuro isso precisa ser resolvido. A gente agradece. E muito obrigado. Aqui está meu e-mail, caso alguém queira entrar em contato. Muito obrigado, muchas gracias, Rafael. Foi bastante esclarecedora a experiência da UNB desde 2015. Creo que também foi uma das primeiras em Brasil a usar a Arquivemática. E, Sim, bueno, vamos esperar as perguntas al final também para ti, ok? sim. Sim. E agora vamos a passar para a nossa última apresentação de hoje, é com nosso colega de la Câmara de Diputados de Brasil, Vanderlei. Está por aí, Vanderlei. Puede nos hablar un poquito sobre la parte del uso de Arquivemática para preparar documentos digitales para su preservación en archivos intermedios y permanentes en la Cámara de Diputados. Por favor, Vanderlei. No te oímos. No, no escuchamos. Está el botón de silenciar abajo. Sí. Tenemos un problema con tu audio. Abajo dices silencio, silenciar. No sé cómo está para ti. ¿Sí? ¿Nos escuchas, Vanderlei? Nada. Ahora, ya, ahora sí. Pero está muy bajo, ¿eh? Está muy Oi. Oi. bajinho. Tá, vou ter. Ruim suficiente ou Não, dá está para se bom. aproximar mais assim? Tá pior. Oi. Tá. Um, dois, três. Ok, puede hablar más alto, por favor, está ótimo. Vou tentar aqui. Tentar evitar gritar, mas tentar falar. Mas vou Ok. tentar ser objetivo, né? Então, o que é que nós Sí. temos aqui? ¿Puede compartir tu tela? ¿Tu tela? Estou tentando aquí Aquí, está compartilhar. comenzando. Pegou a tela principal? Sí, ahora aparece, sí. Sim. Então,
O chato da gente ser o último é que eu estou tentando aqui me policiar para não falar de todos os outros, né? Porque eu vejo claramente alguns impactos do que as pessoas apresentaram sobre aquilo que eu vou apresentar agora. Principalmente a parte da Canela sobre a questão dos pipelines, né? Porque essa é a nossa questão principal. Porque nós somos uma instituição, eu sou o diretor da coordenação de arquivo da Câmara dos Deputados, e a Câmara dos Deputados ele é meio que uma cidadezinha. Se você pensar nesse sentido, pensar a Câmara dos Deputados como uma pequena cidade, você acaba que pensa também com o arquivo da Câmara dos Deputados como um arquivo municipal, quase, com todos os problemas relacionados a isso, qual seja dificuldades financeiras, qual seja múltiplos tipos de documentos, documentos audiovisual, documento textual, documento manuscrito, documentos sonoros e, claro, os documentos em números digitais, né? Então, nós temos aí, eu preparei apenas três slides, quatro slides, e vou tentar falar sobre eles. Então, nós temos uma estrutura já bastante arraigada sobre política arquivística. A Câmara, ela nasce em 1826, portanto, daqui a 4 anos, 5 anos, completa 200 anos. Todo o acervo da Câmara continua sob sua guarda. Então, daí vocês imaginam como é que é o acervo. Nós temos, inclusive, um projeto lá de transcrição paleográfica para garantir que a gente tenha acesso aos documentos mais antigos, né? Então, mais, nosso arquivo histórico tem mais de 3.500 manuscritos, sendo que está mais ou menos 3.000 tantas... 3.500 metros lineares de manuscritos, e no arquivo intermediário nós temos mais de 70 mil caixas. E esse acervo, isso eu estou falando apenas da parte, digamos assim, textual física. Nós temos todo o investimento em área de armazenamento, com controle de umidade, temperatura e limpeza, com temperaturas corretas para determinado tipo de suporte. Nós temos, como eu falei, uma gestão documental já bem arraigada, plano de classificação, tabela de temporalidades, modelos de tratamento de informação sigilosa. E nós temos também um sistema que gerencia a documentação administrativa e um sistema que gerencia a documentação legislativa. A partir do ano que vem, todo o processo legislativo, por exemplo, não deve ter mais papel, deve ser tudo digital. Isso nos dá uma importância maior ainda para preservação digital. E aí, apenas destaquei no final que em 2018, quando a gente começou o projeto, nós tínhamos 600 terabytes de documentos digitais para serem preservados. E isso porque não é nunca demais lembrar que nós temos uma TV e uma rádio na Câmara dos Deputados, né? Então, com todos esses acervos juntos, né? Então, o que é que. Vou contar um pouco sobre a nossa história aqui. Nós começamos ali em 2014 com a implantação, com a instalação do Atom. Não foi do Arquivo Mágico. O Atom, que era aquela ferramenta lá do Conselho Internacional de Arquivo para difusão de acervos. Então, a gente alimentava, digitalizava os documentos ou no Atom digital, colocava eles no repositório, pegava o endereçozinho dele e colocava lá no Atom. E aí o Atom buscava lá nesse endereço o documento e mostrava para todo mundo. Até hoje ainda tem uma parte do acervo que é assim. Ali, em 2017, nós começamos a fazer os testes com a Arquivemática, né? E primeiro nós apenas instalamos a Arquivemática, esquecemos do Atom, começamos a testar o Arquivemática para ver se eles conseguiam gerar os AIPs corretamente. E o nosso grande discussão na época era como gerar, como criar um CSV adequado, né? Então, primeiro a gente usou vários modelos de metadados, principalmente os que os próprios sugeridos pelo Arquivemática, que era o Dublin Core, mas a gente percebeu que o Dublin Core não nos atendia, né? Então tentamos evoluir. Bem, então já em 2019 criamos um ambiente de teste e homologação. E aí nesse ponto nós começamos a tentar integrar o Arquivemática e o Atom, né? Aí começamos a fazer todo aquele processo de ingest, colocação de slug para endereçar lá no Atom onde que vai ser o documento para poder fazer a ingestão correta. E depois armazenar o AIP e gerar uma versão de divulgação para ser colocado lá no Atom. E aí entendemos que era preciso criar uma, não só uma instalação, mas uma segunda instalação
que era a instalação de homologação. E fizemos isso, e começamos a trabalhar também, já que aquele teste primário, passamos para o segundo de homologação, que era já pensando no usuário, né? Bem, o que aconteceu é que, para nossa surpresa, né, os apps que surgiram, surgiram com muitas diferenças. Eles eram muito diferentes do que a gente tinha previsto. A gente imaginava que estava no ambiente de teste seria exatamente igual ao que está no ambiente de homologação. E não foi isso que aconteceu. E a gente percebeu claramente que havia um problema, né, da forma como o pacote era criado, mas também pela versão do Archive-O-Matica. Cada uma das instalações do Archive-O-Matica precisavam passar por um processo de configuração de forma que tivesse as mesmas interpretações para os mesmos tipos de documento. Isso não tinha sido colocado. E aí a gente foi, em termos pragmáticos, criamos todo um ambiente de teste controlado. Então a gente criava os IPs, abria os IPs, verificava qual a informação que estava lá, criava outro IP, abria os IPs, verificava que estava lá, gerava determinados arquivos de CSV, submetia pelo formato lá do Excel ou diretamente com HTML, testava e verificava os resultados. E disso a gente criou vários relatórios, e a partir desses relatórios foi que a gente conseguiu começar a efetivamente a entender que estávamos evoluindo. Bem, então a gente vai trabalhar aqui com as duas questões que são nossas principais, nossas instalações de arquivo intermediário e as nossas instalações de arquivo permanente. O arquivo intermediário, como bem lembrou a Tatiana, tem uma série de especificidades que precisam ser pensadas. Uma delas, por exemplo, é que eles são de guarda de longo prazo, mas alguns vão ser eliminados. Se você tem um IP gerado com um documento que está lá dentro e vai ser eliminado, você acaba tendo um problema de confiabilidade desse IP, porque você tirou uma informação que existia ali. Então, uma das coisas que a gente teve muito claro logo de início é que precisava gerar IPs a partir de, por exemplo, documentos com os mesmos prazos de guarda, com as mesmas destinação e, preferencialmente, dos mesmos tipos, para garantir uma melhor ingestão. Então, nós fizemos, de cara, nesse aspecto, fizemos uma instalação de um para um Archive-O-Matica para um IP, né? E esse Archive-O-Matica para o arquivo intermediário, ele é um Archive-O-Matica que não tem conexão web. Ele é interno para a gente garantir coisas como a preservação de informações com restrição de acesso. Finalmente, o último aspecto que a gente vai colocar, que é a instalação do arquivo histórico. E a gente melhorou bastante, porque a gente criou dois repositórios para o arquivo histórico. Dois Archive-O-Matica, duas instalações de Archive-O-Matica para o arquivo histórico. Porque, por uma questão de empacotamento, nas conversas com nossos suportes, né, foi nos colocado que era melhor sempre fazer de um para um Archive-O-Matica para um Atom, né? E também foi sugerido, a partir de algumas experiências que a gente viu, que quando a gente vai fazer ingest de documentos de mídia rica, é muito lento, é muito difícil. Então, a gente resolveu criar dois Archive-O-Matica, duas instalações, uma para documentos em geral e outros para mídia rica. E elas conversam especificamente com, nesse caso específico, com o único Atom, que é o do arquivo histórico que está lá disponível, embora nós temos duas áreas de armazenamento. Bem, essa aqui é o grande fluxo que a gente trabalhou e como a gente percebeu as nossas instalações, como a gente tem percebido nosso trabalho com Archive-O-Matica. Isso foi desde o ano passado, 2020. Né? Bem, apenas para finalizar, eu coloquei esse slide para mostrar a configuração. Então, você tem aqui a configuração do ambiente de teste, de homologação e do arquivo intermediário. Isso acontecia, era a mesma versão instalada, mas o ambiente fazia mudar algumas configurações. E também ficou claro para a gente que cada nova versão do Archive-O-Matica que surge, que a gente manda atualizar, a gente tem que tomar cuidado para ele não resetar as configurações e voltar tudo para o default. Então, até nisso a gente percebeu e estamos evoluindo lentamente, eu acho, mas, como diz a famosa frase, né? Lentamente, mas inexoravelmente. Não vamos deixar de parar. Então, essa é a nossa experiência, Miguel. E queria agradecer pela
possibilidade, pela oportunidade de participar e discutir com vocês isso. Gracias a ti, muchas gracias. Al contrario, fue bastante esclarecedora y muy instructiva la parte que nos cuentas de toda la historia desde que comenzaban a hacer esos trabajos con la preservación de los archivos de la Cámara. En ese momento acabamos las presentaciones, pero estamos abriendo para las preguntas, para los expositores de hoy. No sé, alguien, si tienen algunas preguntas ya recolectadas o podemos hacer preguntas entre nosotros. Todos ahí, están actores. Sí. Hay dos preguntas a través de YouTube. Ok. A ver, déjame cerrar mi YouTube porque se está oyendo doble. Ajá. Sí. Sí. ¿Las puedes leer o no sé a dónde están? Sí, las puedo leer, sí. Hay una que pregunta, ¿en Arcaifmática se implementa el cuadro de clasificación documental? Esa es una pregunta. Sí. ¿Alguien puede responder? Vamos por partes, son dos nada más, parece. Ok, no, yo tengo también preguntas. Ok, bueno, vamos por la primera. ¿La puedes repetir, por favor? Sí, pregunta, ¿en Arcaifmática se implementa el cuadro de clasificación documental? Sí, sí, ¿le entendieron, colegas? ¿Alguien puede responder? Sí. Ok, Tati, por favor. Quem foi que perguntou essa? Quem foi que fez essa pergunta? Pergunta, quem perguntou? Sim, quem perguntou? Mick Leon 77. Não tenho lá. Não tá. Bom, não. A resposta é não. Tem-se, inclusive, essa dúvida, né? Se a gente consegue armazenar no nosso storage de acordo com o quadro de classificação, com o plano de classificação ou o quadro de arranjo. E não tem como fazer. O tipo de armazenamento ele é diferente no arquivo hemático, até porque ele foi feito baseado nos conceitos que vêm do modelo AIS e não do RDC-ARC, né? Então, o storage dele é armazenado, separado, de acordo com o próprio ID do documento. Então, essa implementação ela só é feita, você só consegue, na verdade, separar por níveis ou do plano ou do quadro de arranjo no sistema de acesso, que seria no Atom. Mas, no arquivo hemática, não tem como organizar dessa forma. Ok. Muito obrigado, Tati. Gracias. Sí, no sé si quedó claro. ¿Puedes hacer la segunda pregunta, por favor? Sí. Sí. La segunda pregunta dice, quisiera saber un poco respecto a la inversión y tiempos de implementación. Sí. ¿Alguien puede dar una idea, más o menos, lo que él está queriendo saber sobre el tiempo y el tamaño de investimiento, de la inversión? Sí, por favor. Sí. Claro que depende de la institución, pero ¿pueden responderle? Algo Miguel, que usted... posso falar que em relação ao nosso projeto no Tribunal de Justiça, né? Nós tínhamos um projeto mais simples em relação ao DJE, de Justiça Eletrônica, que possuía apenas uma classificação. E aí a gente, inclusive, nesse projeto, a gente pediu investimento em um barramento tecnológico para que ele pudesse ser capturado no sistema de origem e fosse enviado para o arquivo hemático, como o Alexandre explicou mais cedo, de uma forma ininterrupta, né? Esse projeto piloto que a gente começou, a gente levou praticamente 2 anos. Tá? O investimento, como foi por meio de pesquisa científica, através do IBICT, então, assim, o que eu posso falar é que, levando-se em consideração a desenvolvimento de software, foi um custo baixíssimo. Tá? Mas a contratação de pessoal, né? Isso.
Isso, porque foi por meio de pesquisa científica, então os custos foram bem aquém do que se fosse contratar a iniciativa privada para fazer esse desenvolvimento. Tá? Mas Entendi. O projeto ainda continua na fase 2, então lógico que a gente precisou de mais recursos e agora a gente está implantando ele numa solução muito mais completa com todas as classificações possíveis que existem aí, né, na questão do judiciário. Tá? Então, a previsão dele é de mais 2 anos. Então, o projeto piloto, a conclusão dele, 4 anos. 4 anos. É, ótimo. Graças. Por favor, Vanderlei. Eu ratifico o que foi falado, Miguel, mas a minha instituição tem um meio grande, né? Então, falar-se em questões financeiras, por exemplo, não cabe para a gente, senão a questão da aquisição de área de armazenamento. Como eu falei, o nosso acervo tem mais de 500 tera, então, uma vez que a gente está falando de preservar, a gente tem que tirar daquelas áreas lá comuns, tem que mandar em outro lugar. Então, esse lugar que teria que ser apartado, a gente teve que adquirir. Então, o investimento foi nisso. Por outro lado, como a gente conseguiu transformar o nosso projeto num projeto institucional, ele teve aportado a ele todos os recursos que precisava. Teve o apoio da informática, da tecnologia, teve o apoio da área do arquivo e teve o apoio das áreas que produziam os documentos. Então, o recurso adicional, efetivamente, foi a questão da área de armazenamento. Questão de prazo, como a gente quis vender um produto grande, a gente acabou, talvez, menosprezando a dificuldade, né? Então, eu acho que você consegue fazer um projeto interessante em 1 ano. E aí você... Projeto interessante. Agora, você quer fazer tudo ao mesmo tempo agora, talvez você fique corrigindo por mais 3 anos naquele 1 ano que você deveria ter feito, né? Então, talvez um trabalho com 2 anos aí é um trabalho interessante para você ter um projeto estabelecido e para começar a andar de verdade. Sim, então, podemos dizer que 4 anos é o médio, né? O promédio, mais ou menos. Professor, okay. Eu posso falar um pouquinho também da experiência que a gente teve na Fiocruz. Por favor. Não é nada muito diferente do que os meus colegas apresentaram, mas como a gente tem, né, diversos acervos, né, é bem heterogêneo mesmo, como a gente colocou no título da palestra, e são várias unidades, né, o Preservo, na verdade, ele faz essa junção de diversas instâncias e diversas unidades. Então, a gente começou a fazer os testes e a gente observou que a partir do momento que a gente faz a elaboração de um plano de preservação digital, né, que é voltado especificamente para o acervo, o plano em si, ele leva mais ou menos uns 8, 9 meses, chegando a 1 ano, porque a gente faz todo um levantamento, né, do cenário institucional, de todas as possibilidades. Então, tem a fase dessa análise contextual, né, desse contexto a qual o acervo está inserido, qual é a proposta que se adequa mais, né, porque nem todos a gente vai conseguir, no primeiro momento, utilizar o arquivo hemático. A gente já tem essa noção, a gente tem que trabalhar com diversas estratégias de preservação para esses diversos acervos. Então, assim, os 3 planos de preservação que já foram aprovados, de fato, eles preveem a utilização do arquivo hemático. Então, a gente tem 3 planos, tem mais outros 2 que foram feitos, né, nesse intervalo aí de 1 ano e alguma coisa. Tem mais 2 planos saindo, a gente está com plano de preservação digital do SEI, que também está levando uma média de 1 ano, e, inclusive, a gente está com parceria com o IBICT, né, com o uso do IPATIA, prevendo o uso do IPATIA. Vai ter também o plano de preservação do Dataverse. Então, assim, a gente já está mais ou menos encadeando que pelo menos 1 plano de preservação a gente vai ter por ano. E a partir disso, a gente instituiu lá na Fiocruz um grupo de trabalho de infraestrutura de TI para fazer essa análise. O que, que vai ser importante, o que, que vai ser preciso para que, de fato, a gente atenda aquilo que está no plano de preservação digital. Então, assim, eu acho que são coisas que precisam ser encadeadas, sim, né? Fica difícil prever recurso e prever um tempo específico, porque vai de caso a caso. Mas lá, pelo menos,
Isso, e aí a gente tá tentando fazer de forma gradativa, né? A gente está fazendo bem gradualmente, assim, um plano, e aí depois a gente analisa, e fazendo com muita calma. No começo também a gente estava imaginando que seria algo mais amplo, e a gente viu que a gente precisa ir com mais prudência, né? Perfeito. Não sei, Erin, te pareceu a resposta? Sim, a resposta. Yo quería decir que sí, que efectivamente, Carismática, coincido con la respuesta que dio Tatiana a lo del cuadro de clasificación, efectivamente en Atom monta el cuadro, pero suponiendo que tengamos un cuadro, por ejemplo, en un manual, ¿no?, implementado en Atom, y que lo que sí podemos hacer en Carismática es organizar la documentación de acuerdo a ese cuadro para producir un SIP. O sea, no producimos el cuadro, pero sí podemos organizar la documentación, los documentos, para producir un SIP de acuerdo al cuadro, o sea, implementar el cuadro. No hacer el cuadro, pero implementarlo para un SIP. Sí, sí. Y sobre el tiempo. SIPs, ¿eh? Y sobre el tiempo que dijeron que se tarda. Pues sí, estoy de acuerdo que tarda un tiempo, porque es un... De acuerdo, todo eso está ya creo que muy relacionado con los recursos de la institución, cuántas sí, sí. personas tengas dedicadas sí. a eso. En nuestro caso es una institución bastante pequeña. Sí. Nosotros somos, digamos, dos trabajando en la práctica y tres trabajando entre la coordinación y la práctica, ¿no? Mm. En nuestro caso... tardamos un año y medio en estabilizarlo, pero todavía nosotros tenemos problemas de los cuales nos es difícil recuperarnos en algunas ocasiones. O sea, sí, estoy sí, sí. de Entendido. Acuerdo en que unos 5 años puede ser un tiempo plausible. Tati, ¿querías agregar algo sobre lo que ella habló de la tabla, del cuadro? Sim, só para eu saber se eu entendi bem. Ela quer saber se tem como organizar depois no servidor as pastas de acordo com o plano de classificação. Que ele não faça de forma automatizada, mas que você consiga organizar. É isso? Uhum. Certo. Também não. E é importante que você não mexa de jeito nenhum no storage, né, nas pastas em que estão sendo salvos os seus IPs, os seus DIPs. É bom que eles... porque você vai perder a localidade que o próprio Arquivemática fez e salvou no banco de dados de cada pacote. E você vai perder o acesso a ele, né, a esse pacote em si. Ele vai ficar perdido no seu computador. Até porque quando ele separa e salva um caminho... físico, ele está salvando com nomes que não tem nada a ver com o seu pacote, porque são nomes de pedaços de uma hash, de pedaços de um checksum. Então, por exemplo, se você tem uma hash, né, com geralmente são 5, 4, 4 e 5 caracteres de novo diferentes, né? Então, a pasta vai ser primeiro nesses 5 caracteres, aí cria uma outra pasta com 3, depois outra pasta com 3, depois outra pasta, e assim vai. Então, são caracteres totalmente desconexos ao que está o seu pacote. Ele tem a ver com a sua hash do seu IP, mas não tem a ver com alguma organização lógica. É lógica para o sistema, ela funciona para o sistema, e eu, particularmente aqui, como alguém de TI, recomendo que seja feito desse jeito, até por uma questão de performance do sistema em si, e você não trabalhar com muitos documentos, muitos dossiês em uma pasta só, e a gente sabe que o plano pode migrar, a gente sabe que o arranjo pode migrar, então depois para você reorganizar isso tudo na mão, pode ter uma quebra, então é importante que o sistema de preservação não seja modificado, ninguém mexa nele, e sim a organização seja feita no sistema de acesso. Ok. Sim, alguém? Sim, não sei se entendi bem o que ela está planteando. Creo que, por lo que entendi, estou de acordo com o que ela disse, mas eu estou falando de um momento anterior. Ou seja, uma opção que tem a Carismática que se chama Arrange SIP,
Submission Information Package from Backlog. O sea, usted puede coger un bulto, digamos, de documentación que va a procesar por Archivmatica, pasarlo al Backlog y en el Backlog arrange, organizar esa información, pero mucho antes del APE, de formar el APE. O sea, a nivel de SIP. O sea, al armar el SIP, organizar la documentación con la opción que da en la, creo que en la pestaña de ingest, arrange SIP from backlog. Ou arrange SIP. Desculpa, entendi agora. Sim, você pode, na verdade, colocar como metadado o nível descritivo que ele vai para o Atom. Então, você pode reorganizar, você manda para backlog para você poder reorganizar na aba de arranjo, né? Então, lá no backlog e arrangement. É esse nome da... Gente, olha só como é que está a minha cabeça aqui ainda. Qual que é a aba que fica do lado do arquivo hemática? Não, a phrasal. Consegue lembrar aqui. A phrasal, obrigada. Phrasal, Isso. Então, lá Sim. você consegue reorganizar os seus documentos e botar de acordo com pastas. E essas pastas, você pode nomear para o nível descritivo que você quer jogar no, arquivo, no Atom. Só que essa nomeação é apenas de metadado. Ele organiza, sim, mas no Atom. No próprio arquivo hemático, ele ainda continua com a mesma organização normal, que é separada pelas hashes mesmo. Então, no Atom, ele vai de forma organizada. E outra coisa, se você criar os diretórios lá na phrasal, criar os diretórios, um diretório abaixo do outro, né? Cria um diretório, depois cria um outro abaixo daquele que você criou, e assim vai. E só no último você vai colocar os documentos, o arquivo hemática ignora todos os diretórios acima por não ter nenhum documento dentro. Ele acaba apagando todas as suas pastas, então só fica salvo de uma forma lógica, mas o físico ele não funciona. Ele não vai criar no Atom vários diretórios um abaixo do outro. Isso não funciona desse jeito. Ele só vai criar o que tem realmente um documento físico, documento mesmo, um PDF, um doc, uma imagem, dentro de alguma pasta. Então, dá para você rearrumar, mas tem esses percalços, né? Ok, temos uma pergunta do YouTube para a Tatiana. É sobre Antônio Contreras. Ele fala que quais seriam as características técnicas que tem os servidores que têm montado no seu pipeline? Você leu essa pergunta? Sim? Não li, mas eu consegui entender. As mesmas características que estão como default no próprio site da Artefactual. A diferença é que você vai só separar os componentes, né? E não sei como que você vai querer trabalhar com cada componente. No caso, o Daniel até mencionou, Daniel, se quiser me ajudar aqui a responder, que num case que a gente fez no inicial, entre o IBICT e o TJDFT, a gente fez tudo em máquina virtual, mas a gente separou bem os componentes, né? Colocamos, por exemplo, foi, Dani, me corrija se eu estiver errado, foi Dashboard, foi o Gearman, foi, acho que o Elasticsearch ficou em uma máquina, e o Server ficou numa máquina. O Client foi para outra máquina. O Client, MCP Client, é um dos componentes do arquivo hemática que trabalha com todos os microserviços. Então, ele é um componente que ele precisa de muita performance de máquina. Então, quando a gente pensa em separar ele para outro servidor, é porque a gente está pensando em escalonamento, está pensando em melhorar a performance daquela máquina, porque ele precisa de mais processamento, né? Para não travar quando a gente manda arquivos muito grandes, enfim. Então, para essa necessidade, aí depende de como é que você vai querer fazer a instalação na sua instituição, porque você pode ter máquinas menores para trabalhar com dashboard, mas o processamento que é o principal, que está no MCP Client, ou seja, onde esse componente estiver instalado, é que tem que ter uma performance melhor de máquina. Você quer complementar, Dani? Não, falou muito bem, Tatiana, é isso aí mesmo. A gente conseguiu fazer, porque assim, a recomendação da Artefactual, como a gente já mencionou aqui, era a união de todos esses componentes em um único servidor,
E a gente vê que quando a gente precisa de altos processamentos, a gente precisa de segmentar, até para a gente conseguir analisar, conseguir aumentar recursos de máquinas específicas. E o MCP Client, como a Tati disse, é aquele serviço responsável por todo, quase todo o processamento do arquivo emática. Então, a gente conseguiu isolar ele em máquinas, inclusive instalando mais de um MCP Client. Tá? Então, a gente consegue fazer com que esses MCP clients trabalhem em várias máquinas distintas para grandes processos. Então, o próprio MCP Server, que é o orquestrador disso tudo, ele faz a distribuição para quantos MCP clients estiver configurados. Então, em projetos muito grandes, arquivos muito grandes que necessitam de normalizações de arquivos imensos de vídeos, de áudio, de até mesmo de imagens. A gente consegue distribuir esse serviço e ter uma agilidade melhor e uma performance melhor. Okay. Temos uma pergunta para João Guilherme. Uma pergunta do Alfredo Barlangieri Jabor. Pergunta se que ele não é especialista e que se já existe digitalização para amostras das coleções biológicas da Fiocruz ou a ontologia ainda não foi definida. Então, professor, eu acredito que até a Karina possa também dar uma esclarecida sobre isso, mas eu acho que a parte de coleções biológicas ainda não entrou nesse processo de testagem para admissão no arquivo emática. Karina, se você quiser complementar aí. Oi, tá, beleza. Sim. Bom, eu vi a pergunta no YouTube, já corri para o Marcos Vinícius, que é o coordenador do Fórum de Preservação Digital, né? E aí a digitalização, já existe digitalização, né, para amostras de coleções biológicas. Eles ainda não fizeram um plano de preservação digital, então por isso que a gente ainda não iniciou os testes, né, com esses objetos. E aí, então assim, a gente tem digitalização e deixa eu confirmar aqui com o Marcos, porque essa parte de ontologia e tal, ele falou que já tem indexação, né, que é utilizado. Já tem uma recomendação para que seja usado o DEX, e aí, se não atender a demanda, aí a gente tem a possibilidade de elaborar vocabulários controlados também. Ah, então, mas testes com esse material a gente ainda não fez, mas já tem digitalização. Ok, perfeito. Bom, Ari, tem mais alguma pergunta da tua parte? Sí, tengo una pregunta para Tiago. Tiago está por aí? Creo que es Tiago, ¿no? O quien presentó el modelo de preservación Hipatia. Alexandre. Ah, Alexandra, ok. Que tengo una pregunta. Nosotros tenemos un flujo muy parecido a ese montado. Pero tenemos un problema en la documentación que trabajamos. Es documentación histórica, o sea, viene descrita, ya escrita en ATOM. O sea, que se invertiría el orden, o sea, como si quiero poner los metadatos descriptivos producidos en ATOM dentro del paquete de información en Arquismática, necesito poner a ATOM delante de Arquismática. O sea, entonces, en ese flujo de Hipatia, nunca estarían en el paquete de información de preservación a largo plazo los metadatos descriptivos producidos en ATOM. Es una pregunta. Sí, Alejandro, ¿entendió? Miguel, se Un problema pode. que tenemos nosotros. Sí, está falando de que eles já têm metadados descritivos em um Atom, que são documentos históricos. Ele queria falar se eles podem colocar isso no início, o Atom no início, antes do arquivo emática, e que se ele vai conservar esses metadados descritivos. Eu vou passar para a Tatiana, porque realmente eu não sei, essa parte é mais da parte dela, entendeu? Ah, certo. A Tatiana Sí, está por puedes poner aí? el flujo de Hipatia, Sim. la tela. Sim, ¿tú tienes ese flujo, Ariel, o no? No, lo tiene. ¿Quién hizo la Porque, na verdade, presentación? o modelo que eu apresentei, Miguel, o fluxo é o quê? É o Hipatia coletando nos softwares de gestão documental, processando num pacote Packet,
entendeu? E aí o IPAT encaminha para o arquivo hemática, gera o AIP e depois gera o CIP, né, de disseminação para o átomo, entendeu? É esse que é o fluxo. Sim. O átomo para o arquivo hemática, eu não sei, não saberia informar. Vamos perguntar para a Tati. Tati está por aí? Se a Tati não estiver aqui, eu vou tentar ajudar aqui, tá? Ok, pode começar, Daniel, por favor. Em relação ao átomo e para o arquivo hemática, assim, não é o meio mais comum, porque lá a gente já está recebendo um pacote de disseminação. É, mas, assim, o Hipatia, como ele é uma ferramenta que vai manter essa linha interrupta, ele está apto a fazer recolhimento em sistemas de negócio. Se a gente considerar o Atom um sistema de negócio com objetos digitais dentro dele, com um formato, a gente também conseguiria fazer esse inverso, passar isso para a arquivo hemática, né, para poder preservar esses dados. O Hipatia é essa solução, né, é uma solução automática para que a gente consiga fazer essa extração de qualquer sistema. Inclusive, ele está sendo desenvolvido pelo IBICT para que ele seja adaptável a qualquer solução. A gente pode conectar banco de dados, conectar web services, conectar planilhas. Então, assim, a ideia é essa. Se a gente entender que hoje já está no Atom, a gente pode fazer um estudo e fazer essa conexão do arquivo hemática ao Atom e passar para a preservação. Alguém se entendiste mais ou menos? Deixa más o menos, más o menos entendí. Es porque tengo la inquietud del asunto del diseño de los paquetes. Comparto con Vanderlei la idea de que es necesario trabajar más y estudiar más cómo nosotros estructuramos los paquetes de información. Uh-huh. Que es una repetición, o sea, es mi propia inquietud a partir de la práctica nuestra, ¿no? Nosotros, cuando aplicamos el flujo de la manera en que estaba puesto en la tela que vi de Hipatia, donde se presentó, pues se me queda el problema de dejar los metadatos descriptivos producir de manera exhaustiva, o sea, no transformados para Dublin Core, sino los que produce Atom en ISAGE o en la norma que se utilice extensivamente, todos esos metadatos, meterlos dentro del paquete. Y sí creo que es una deuda que tenemos en la comunidad de preservación, hablar un poco más de la necesidad de estructurar los paquetes de determinada forma, de cómo los estructuramos, hablar de diseño de los paquetes de información. Sí, sí. Y en eso estoy de acuerdo con él. No entendí bien qué cosas son documentos no estructurados. O sea, entiendo que son conjuntos documentales que no tienen cuadro de clasificación. Vanderlei, ¿puedes explicar un poco más sobre documentos? Esa pregunta era para Rafael, ¿puede ser? Creo que ¿quién fue que habló sobre documentos no estructurados? Creo que fue Vanderlei, ¿no fue Vanderlei? No, eu queria só fazer um comentário, Miguel, complementar. Sim, sobre, sobre o questionamento da área. A gente testou, como eu falei, a gente começou na Câmara a utilizar o Atom. A gente tinha mais de 6 mil registros no Atom quando a gente instalou o Arquivo Hemática. Então, agora que a gente foi fazer o Arquivo Hemática e foi tentar fazer o fluxo correto, uma das demandas que a gente teve com a empresa que estava dando suporte para a gente é se a gente tinha como retroalimentar o Arquivo Hemática daquelas informações e depois complementar o Atom. Né, com informações lá. E o que a gente testou várias vezes, a gente não obteve sucesso. Era gerado um registro novo, nunca era aceito a complementação do registro. Então, a gente não conseguiu, na prática, isso não funcionou. A gente foi e concluiu que aqueles documentos que já estavam lá, a gente simplesmente complementaria manualmente os metadados. Entendi. João, poderias comentar um pouco sobre isso, sobre o empacotamento? Professor, então, se eu entendi mais ou menos a questão, eu lembro que a época quando a gente realizou alguns testes com o pessoal do ARCA, mas aí é do DSpace, para o ARCA arquivo... é o repositório da Fiocruz. Isso. E trabalha com o DSpace. A exportação dos metadados via DSpace vinha completíssima para o arquivo hemática, e você conseguia fazer esse resgate desses metadados
desde a sua organização inicial lá no DSpace. Agora, quanto ao ato, eu confesso que a gente ainda não se debruçou sobre isso. Certo. Ok. Bueno, ¿alguien más algún comentario tuyo? Miguel? ¿Quién habla? Rafael. Só para complementar com a experiência da UNB, a gente não optou por não retroalimentar as descrições do arquivo Ematica com a do Atom. O que que a gente fez? A gente usa uma planilha descritiva na configuração das pastas que vão ser subidas ao arquivo Ematica usando o Dublin Call, né? E a gente utiliza uma outra. A gente faz uma exportação, na verdade, de duas planilhas, uma que vai para o arquivo Ematica com o padrão Dublin Call e uma que vai seguir a NOBRAD para o Explica aqui Atom. no Brasil. A NOBRAD é a norma brasileira de descrição arquivística. Ela segue o padrão, tipo, ela deriva, né? Vem Sim. depois da ISAD, que é a norma de descrição internacional do Conselho Internacional de Arquivos. Então a gente utiliza dois padrões. Um é o padrão Dublin Core no arquivo Ematica, e outro é o da NOBRAD, que é a norma brasileira de descrição arquivística no Atom. O que que acontece? Quando a gente faz a importação do arquivo Ematica para o Atom, a gente só envia o documento e nele é gerado uma planilha descritiva, um outro item documental vinculado ao objeto, com a descrição, que aí vai em Dublin Core. Nisso a gente tem um arquivista que ele estuda muito tecnologia da informação e ele que fica responsável pelo trabalho com o Atom, ele já conseguiu elaborar uma planilha CSV com os padrões da NOBRAD que ele importa para o Atom e os campos são populados automaticamente. E aí nisso essa parte de descrição que era criada pelo arquivo Ematica inclusive deixa de existir com esse padrão que ele criou. Mas aí é uma intervenção dele, tipo, direta no sistema. Mas a retroalimentar o arquivo Ematica, não. Ok. Posso complementar, professor, só sobre essa, Sim, eu rapidinho, sobre essa questão do pacote, já que o Rafael tocou nesse assunto também. A gente realmente percebeu, né, com os testes que a gente vinha realizando, porque o arquivo Ematica, por default, trabalha com o Dublin Core. Mas como o sim. Dublin Core não dá conta da descrição arquivística por completo, a gente pegou e fez o crosswalking entre os elementos que já existem de Dublin Core para o EAD, eliminou e os que não existem, a gente inseriu na nossa mesma planilha descritiva os elementos que faltavam, só que em EAD. O que que é o EAD? É o padrão, né, de metadados para descrição arquivística e que contempla os elementos da ISADG. Só que ele é um padrão que ele permite essa interoperabilidade. Eu não sei se o Rafael chegou a testar dessa forma, mas pode ser que o EAD dê essa ajuda aí na hora de exportar para o Atom. Sí, quedó claro, Ari. Sí, nosotros hacemos algo parecido a varias de las cosas que han mencionado. Quería, ya para hacer, digamos, cerrar hemos tenido siempre entre 40 y más de 50 participantes por YouTube, Sí. lo cual es una cosa bastante interesante para mí. Quiere decir que la experiencia brasileña ha sido de gran interés. Y un público muy entusiasta de Brasil también Sí. conectado por YouTube. Muchísimas Sí. gracias a todos ustedes. A mí me Al interesó contrario. muchísimo todo No, lo que presentaron. te queríamos agradecer por esa oportunidad y decir, no sé, de mi parte y creo que de todos los que participamos, de que estamos a disposición de ustedes. Sabemos que hay muchos problemas, todo el mundo tiene problemas, pero que reflexionar juntos, hablar sobre los problemas es una forma de solucionarlos. Entonces, estamos a su disposición. No sé si alguien de los que estamos aquí quieren decir alguna cosa. Por último, por favor, estamos hablando a toda América Latina y el Caribe. Me gustaría decir que soy Mayra, la persona que Arién comentó al inicio, Sí. que lleva fondos y colecciones especiales. Estamos trabajando con Atom y toda esta debate que ha ocurrido para nosotros es sumamente importante. Hemos trabajado muy, muy unido con Arién González y yo con ella y ella conmigo. Y realmente les agradezco mucho esta visión de la gama de perspectivas que tiene Brasil
y cuánto ha caminado hacia adelante, solucionando muchos de los problemas que evidentemente coincido con usted que hemos tenido y tendremos, pero ustedes han ido en un camino muy, muy avanzado. Muchísimas gracias por la posibilidad de tener este excelente panel. De nuevo, muchísimas gracias a ustedes. Estamos a disposición para otras oportunidades, quién sabe, ¿no? ¿Ok? Y sí. Sabemos que la preservación digital no es el fin, es apenas el camino. Entonces, vamos a continuar en él. ¿Ok? Sí. Nos vemos mañana sí, sí. A las 10 de la mañana. Ah, sí, mañana. Okay. Para la segunda sesión. Miguel, hasta luego. Muchas gracias. Sí. Alexandre, queria dizer algo, Alexandre? Eu queria agradecer em nome da equipe do IBICT, né, pelo convite, né, e dizer que a gente está à disposição aqui, o pessoal do México, né, que se quiser trocar mais informações ou algumas, como diz, e-mails, se for o caso, pode mandar, pode ficar à vontade, tá bom? Sim. Aí a gente tem o interlocutor aí, que é o Miguel, que ele é o gestor da rede caliniana, né, então você pode mandar para ele sem problema algum. Tá bem. Okay. Lo haremos, sin duda. Nos vamos a comunicar. Hasta luego. Muchas gracias a todos. Hasta mañana. Hasta luego. Gracias a todos, Karina. Gracias, Daniel. Alexandre. A todo el mundo. Hasta luego. Gracias, Francisco. Gracias, Francisco, también. Gracias, Ariel. Hasta luego.